Bom dia, colegas, tudo bem com vocês? Estamos aqui então recebendo vocês para o nosso terceiro dia de formação, quarta-feira, com o tema Atividades e Desenvolvimento do Pensamento Computacional. É uma conversa com os colegas da rede e para esse momento eu quero chamar duas pessoas muito especiais, dois colegas também, a Grazi e o Alex. Vou falar um pouquinho sobre eles aqui, sejam bem-vindos. A Graziella Bergonzi Tucci é professora na IMF Zeferino Demetri Costi, trabalha com informática educativa nos anos iniciais e com geografia nos anos finais. E o Alexandro Rossetti trabalha como vice-diretor da IMF Arlindo Luiz Osório e na IMF São Luís Gonzaga com ensino religioso e letramento. E ambos fazem parte do GTICS, que é o Grupo de Estudos em Tecnologia de Informação e Comunicação. Bem-vindo, colegas. Uma ótima manhã para todos nós. Bom dia, Bom obrigada. É um dia. prazer estar aqui. Então, muito Agora. obrigada, Deise, por passar essa bola para nós, né? Bom dia a todos os colegas que já estão ligados nessa semana de formação. Queria começar fazendo alguns agradecimentos, em especial à SME, né, pela nossa, que consegue sempre a nossa liberação, pelos secretários, né, que sempre fazem parceria e acreditam no nosso trabalho, né? Pelos diretores que nos dão apoio, estão sempre juntos nessas tarefas, e pelos colegas pela paciência, né? Porque a gente incomoda bastante nas escolas. Então, fazer esse agradecimento especial para todo esse povo. É, também, como disse o Alex, não só os colegas que aguentam a gente, também que planejam junto, né? Nada do que a gente vai apresentar aqui hoje é trabalho que a gente faz sozinho. A gente tem uma equipe bem grande que trabalha junto e o que a gente vai apresentar se deve ao trabalho do GTICS. Não é a Grazi que faz, não é o Alex que faz. É um trabalho conjunto e acontece em várias escolas, não é só na nossa escola. É um grupo grande, é um grupo que trabalha unido, é um grupo que trabalha bem, do qual a gente tem maior orgulho em fazer parte. A gente vai apresentar um pouquinho do que acontece na nossa escola, mas é o resultado de um planejamento conjunto que é do GTICS. Mas também gostaria de agradecer às minhas colegas da minha escola, que dão força bastante, e agradecer também o convite da ISME, pelo Daniel, que convidou a gente, e também o secretário Adriano. Vamos lá pensar um pouquinho sobre o que é o pensamento computacional. Então, a gente tem muitas elaborações e teorias, né, sobre como se fundamenta esse pensamento computacional. Mas se a gente começar pela primeira frase ali, já no começo, o pensamento computacional é um processo. Quando a gente chega já nessa palavra de processo, já envolve um mundo todo, né? Um processo de entender aspectos da computação, né, ligados à tecnologia em nosso mundo e aplicar essas ferramentas e técnicas para facilitar os sistemas e processos. Então, é um mundo que se abre gigantesco, né? Que envolve toda a tecnologia, a educação e mais que tudo, quando diz ali em nosso mundo, né? O mundo que a gente vive hoje, né? Então envolve todos esses processos. Não é uma coisa estanque, única, assim, particular, do mundo de máquina, né? Então é o nosso mundo que aplicando essas ferramentas da computação. E para que a gente precisa estimular esse pensamento? Por que que a gente precisa estudar isso? Isso não é natural? Bom, isso não é natural em parte. No nosso mundo já dá para dizer hoje que é bem difícil a gente ter uma vida, uma qualidade de vida, uma boa vida, sem a gente ter um pouco de computação ou de pensamento computacional, né? O mundo tem caminhado para isso, não tem volta, e a gente precisa ir se adaptando, né? E aprendendo e se renovando. Então, para isso, a gente precisa, da computação para que ela contribua para a resolução de problemas, né? Com mais facilidade, porque a gente não perca muito tempo resolvendo problemas simples que os computadores podem, os seus processadores, rapidinho resolver, que a gente possa também com eles estimular a criatividade, a autonomia das crianças. Depois, na explicação, vocês vão ver que tem um processo
de autonomia, de criação que vem acontecendo com eles, né, e isso está descrito na nossa apresentação. Ele também fomenta o conhecimento interdisciplinar, a Grazi já abriu bem essa fala, dizendo que envolve todas as disciplinas, os nossos colegas, né, não é uma coisa separada, né, sozinha, precisa andar junto, né. Também desenvolve a alfabetização digital, e eu diria mais, toda a alfabetização, né. Hoje é difícil ser um analfabeto digital, né, a gente sofre muito, seria mais ou menos como no século passado ser um analfabeto. A gente fica não participando de um mundo que está acontecendo, que está se transformando. E, por fim, também construir uma base sólida, que é o desafio dos profissionais do futuro, né? A gente tem aí uma lista de profissões que estão batendo a porta e que elas precisam de novos profissionais que aprendam de maneiras diferentes. Então, o processo de estimular o pensamento computacional vai nesse sentido de estimular e ajudar a construir esses profissionais que serão os nossos profissionais do futuro. Bom, na parte prática, o que a gente pode fazer dentro da escola, né? De acordo com o CIEB, que é o Centro de Inovação para a Educação Brasileira, a gente pode dividir as atividades de computação entre cultura digital, tecnologia digital e pensamento computacional. Né, a gente traz relatos de experiências de atividades de pensamento computacional hoje, que pode ser dividido em algumas coisas, que é reconhecimento de padrões, decomposição, algoritmos e abstração. Eu vou falar um pouco mais sobre a questão dos algoritmos, tá? E no que a gente pode trabalhar, em que ano a gente pode trabalhar isso na escola? Pode ser trabalhado do primeiro ao nono ano, desde quando a gente lê o sanduíche da Dona Maricota e pede para a criança desenhar ou recortar e montar o próprio sanduíche. Isso já é trabalhar com algoritmo, isso é pensamento computacional. Então, quem vai poder trabalhar? O professor titular, o professor da sala de recursos, numa atividade individualizada, ou os professores de projeto, que pode ser o professor de informática educativa, o professor do projeto de leitura, o professor da psicomotricidade, ou outro projeto que tenha na escola, né? Tem várias escolas que têm projetos de matemática. Então, o pensamento computacional vem bem ao encontro dessas atividades. Todo mundo pode trabalhar. Além disso, a gente vai ter a cultura digital e a tecnologia digital. Do primeiro ao nono ano, a questão de tecnologia na comunicação e redes e a cultura digital está ligado a absolutamente todas as disciplinas. Então, a gente vai trabalhar, mesmo que não perceba, a gente vai trabalhar. E na BNCC, a gente vai ter muitas habilidades que vão falar sobre tecnologia e cultura digital. Se a gente se ler com calma as habilidades, a gente vai perceber que tanto as competências das nossas disciplinas vão falar sobre isso, quanto as competências gerais. E no nosso currículo, a gente vai ter também a quinta competência geral, que vai falar sobre compreender, utilizar, criar tecnologias digitais de informação e de comunicação de forma crítica, significativa, reflexiva e ética nas diversas práticas sociais, incluindo as escolares. Para quê? Para que a criança possa se comunicar, acessar e disseminar informações, produzir conhecimentos, resolver problemas e exercer protagonismo e autoria na vida pessoal e coletiva. Então, se a BNCC traz isso, se o pensamento computacional é isso, a gente precisa começar a pensar em atividades que unam as duas coisas. E não é difícil de fazer. Vocês vão ver que a gente tem algumas ideias, algumas pode ser que sejam, nossa, que difícil, e algumas não. São coisas muito simples de fazer. Então, a gente vai mostrar algumas práticas que a gente fez nas nossas escolas. Alguma coisa, Alex, para. Não, eu acho que é isso, que a BNCC ela veio para afirmar isso, né? Então, se a gente reparar em várias das competências e habilidades, elas podem ser trabalhadas a partir da computação, né, do letramento, do trabalho que é feito dentro da sala de informática, né, nessa área. Então, acho que só veio firmar o trabalho que já vinha acontecendo. Sim.
Então, eu trago o relato de experiência do colégio, da escola Zeferino Demetrio Costa, que é onde eu trabalho. O público que eu trabalhei foi o quarto ano com o projeto de informática educativa, tá? E também o programa Letramento em Programação. Por que que eu separei? Porque eu vou mostrar uma atividade que eu trabalhei no projeto de informática educativa antes da gente entrar no programa Letramento em Programação. Então, são duas coisas diferentes. E eu tinha sempre dois períodos semanais para fazer isso, tá? Então, essa atividade que eu trago aqui é sobre algoritmos, né? Que é quando a gente dá os comandos e a criança precisa executar, que nem na matemática é descrever uma conta, né? Como você tem que fazer, dar os passos e a criança tem que seguir até chegar um resultado. No caso aqui, o que eles precisavam fazer? Eles precisavam sair do botãozinho do início e chegar até a casinha utilizando setas. Para as crianças que estavam fazendo online, e esse aqui eu trabalhei o ano passado, eles precisavam desenhar, vários deles desenharam na tela, alguns recortaram e colaram as setinhas, então eu expliquei o que era um algoritmo, e também eles tinham que fazer o caminho correto. Na segunda, eles tinham que chegar do zumbi até a flor, utilizando o caminho cinza. Então, eles tinham que utilizar as setas também, as setas corretas. E para os alunos que tinham receberam impresso, era um pouco mais fácil, claro, né? Mas eles também usavam as setas corretas, desenhando as setas e devolviam na escola. Foi bem legal de fazer. Eles gostaram, alguns devolveram bilhetinhos para eu adorei fazer o trabalho. Foi bem significativo, assim, porque foi a primeira etapa, né? Eles tinham que seguir uma ordem correta, senão dava reto na árvore, saía do trilho cinza, então tinha que seguir. Depois, na segunda semana, a gente trabalhou um jogo que se chama Lightbot, que é um jogo introdução à programação, mas a gente só trabalhou alguns níveis, tá? Pedi para que eles trabalhassem as primeiras fases, que é a mesma coisa da atividade anterior, só que dessa vez eles tinham que jogar. Então, quem tivesse celular, tablet, né, ou computador, poderia jogar. É um jogo simples. Para a criança é super fácil, às vezes a gente adulto olha e pensa, meu Deus, o que é isso? Se a criança já fez a primeira atividade lá no, na setinha da arvorezinha, ele vai entender isso aqui muito fácil, por instinto. Os alunos são melhores do que nós. Ontem eu e a Alex estava conversando que a gente toma um baile deles, eles vão bem melhor que nós, porque eles sentam e focam e vão. E a gente não, a gente tem que atender um, atender outro, às vezes a gente tá jogando com eles e eles ganham da gente. E é bem legal isso, porque eles se desafiam e eles ajudam o colega, então se um não consegue, o outro levanta da cadeira, se a gente tá no laboratório, isso acontece. Eles levantam da cadeira e vão lá ajudar o colega para mostrar como que tá funcionando, como que é, qual é a seta que tem que colocar, porque o objetivo do jogo é mover o bonequinho até o degrauzinho azul e acender a lâmpada. Então, eles têm que colocar os comandos corretos para que o bonequinho ande até o degrauzinho azul e acenda a lâmpada. O Alex vai falar um pouquinho mais sobre, porque ele também utiliza. Então, a gente vem com a introdução nos anos iniciais e depois segue com o trabalho nos anos finais. Depois, a parte 2, eu não estava no letramento digital, foi quando eu assumi o laboratório de informática, e a escola que eu trabalho, ela não tem muitos computadores, ela tem apenas 6. Então, é uma realidade de muitas escolas, não só do município, do país, a gente já viu, a gente já vem discutindo essa questão de que tem que se investir na... Tem que se investir muito na questão da infraestrutura. A gente sabe, eu sei, a prefeitura está com projetos muito bons para melhorar essa questão da infraestrutura e a gente precisa trabalhar com as ferramentas que a gente tem. Professor é muito criativo quando precisa fazer alguma coisa e trabalhar com as ferramentas que lhe dão.
E se não tem a ferramenta, a gente cria a ferramenta, né? Então, se não tem computador nem para um terço da turma, e se no espaço que eu tenho não cabe nem metade da turma, o que que a gente faz? A gente inventa. Pensando que eu tinha que trabalhar essa questão de algoritmo, essa questão de pensamento computacional, vamos trabalhar com jogo de tabuleiro. E isso foi uma questão que eu conversei com os pares do GTICS, conversei com os colegas, e aí, o jogo de tabuleiro é legal, constrói carrinho, constrói castelo, constrói boneco, a gente está inventando. Então, vamos fazer um jogo de tabuleiro com o quarto ano. Mas qual a importância de fazer um jogo de tabuleiro? Por que que a gente faria um jogo de tabuleiro? Nossa, que coisa mais sem lógica, né? Construir um jogo de tabuleiro. Não. Por que que não é sem lógica? Os jogos de tabuleiro, eles são muito antigos. Eu trouxe aqui dois, os primeiros jogos de tabuleiro, né? O Mancala, que é um jogo africano, o objetivo que você tem, você sempre joga em duas pessoas. Ele é de raciocínio, eu não sei jogar, eu sei que o objetivo é você pegar as pecinhas do colega que está na sua frente e quem tiver com mais pecinhas no final ganha. E o Senet, que é um jogo matemático, você precisa atravessar o tabuleiro, pegando as pecinhas do colega, tipo um xadrez, né? Então, esses são os dois primeiros jogos registrados no mundo. Já há mais de 2.000 anos eles têm. Com o tempo, os jogos foram evoluindo. Hoje, os jogos eles são para todas as idades, para todos os públicos. Jogo só para criança, tem jogo para idoso, tem jogo para família inteira. Todos os jogos de tabuleiro são educativos. Não tem nenhum que não seja. A gente tem dama, tem trilha, que desenvolve questão de raciocínio, concentração, tem xadrez, banco imobiliário que trabalha a questão da matemática financeira. Tem o Quest, eu coloquei aqui um exemplo que é de perguntas e respostas. O War, que é muito bom para trabalhar história e geografia. Então, a gente vai ter vários tipos de jogos de tabuleiro. Não importa qual seja, a gente vai aprender com eles. Sempre. Mas como que se trabalha jogo de tabuleiro em sala de aula? De várias maneiras. Primeiro, a gente pode criar, que foi o que eu fiz com a minha turma, ou a gente pode simplesmente jogar. Mas não é bacana a gente, vamos jogar, daí vai lá e dá os joguinhos e pronto, só para eles passarem o tempo. Acontece muito, mas o legal é a gente tirar as ideias, tirar os coelhos da cartola e pensar, debater, conversar, o que que você aprendeu com o jogo, como que se joga, pedir para que as crianças falem, expliquem, vocês vão explicar como é que se joga esse jogo, qual é a regra do jogo, como é que faz isso? Assim não fica um trabalho vazio, as crianças vão ter que se esforçar para entender e explicar a regra para o colega, ou hoje a gente vai jogar dominó. Como é que se joga dominó? Existem técnicas para jogar dominó, né? E vocês vão ensinar outro grupo a jogar. E assim a gente já vai trabalhando em grupo, vai resolvendo conflitos. A gente vai trabalhando com a questão de assertividade, com questão de eles apresentar em grupo as coisas, que é importante aprender a falar em público, várias coisas. Grazi, Oi. também lembrar, né, que com esse trabalho das regras, né, eles cuidam muito as regras entre eles, né, acaba sendo um trabalho ético, né, que eles têm que, sabem que não podem trapacear, que eles também têm que cuidar, às vezes eles precisam lidar com a ansiedade, porque eles poderiam trapacear e ganhar o jogo, então eles ficam cuidando de si e cuidando dos outros, então nos facilita bastante também depois o trabalho dentro da escola, para que eles entendam quais são as regras de convivência dentro do espaço escolar, quais são as regras de convivência dentro do espaço da cidade. Ontem tinha o um professor também na UPF falando sobre as cidades, né? Que cidade queremos, que cidadãos queremos. Então, a partir daí, a gente já vai construindo as regras básicas do jogo e as regras básicas também da convivência entre eles. É, bem isso, verdade. Então, para trabalhar em sala de aula, para fazer um jogo, eu trouxe algumas ideias. Primeiro, a gente define a temática com os alunos, né?
preferencialmente com a professora titular da turma, né? Eu conversei com a pro do quarto ano na época, perguntei o que, que eles estavam trabalhando, aí ela me falou em ciências que estavam trabalhando, iam trabalhar, então já ajudou para eu ir com eles para os tablets da escola, fazer a pesquisa. Eu falei com a pro de psicomotricidade para ver o que, que eles estavam trabalhando, fazer um jogo de movimento, a gente fez um jogo de perguntas e respostas em geral, e a gente fez um jogo de ciências, que era sobre vulcões que eles iam trabalhar naquele trimestre. E um jogo era sobre artes, que tinha um grupo que gostava muito de artes, né? Queriam falar sobre pinturas e artistas e coisas. Então, no, na primeira semana, eu peguei jogos de tabuleiro que tinha e fui para a sala de aula, joguei com eles, mostrei, né, jogos que tinham, como é que funcionava, eles se reuniram em grupo, jogaram, depois falaram sobre isso, pedi se eles jogavam em casa, com a família, que jogos eles jogavam, que jogos tinham em casa, a gente conversou sobre isso. E aí, peguei alguns vídeos no YouTube de crianças que fazem jogo, de uma menina que fez um jogo do Harry Potter, e fui trazendo e mostrei os vídeos do YouTube que ensinavam como fazer um jogo de tabuleiro, desde o mais simples, uma folha de papel, até uma que fez um jogo digitalizado. E aí desafiei eles a fazer. Então, vamos fazer? Vamos. Aí começou a bagunça. Bagunça mesmo, porque daí a gente vem com dividir a turma em grupo, daí dá briga, porque daí dá gritaria, daí eles choram, porque daí eu quero ir com o fulano, mas o fulano não quer ir comigo. E aí aquela questão toda que eles têm 8 anos de idade, 9 anos de idade, mas se a gente nunca começar, a gente nunca vai conseguir fazer isso. Então, primeiro passo foi a sensibilização deles. Segundo passo, a gente fez 2 reuniões de grupos. Dividiu os grupos e a segunda reunião, vamos definir. Vocês vão fazer isso, vocês vão fazer isso. Eles se dividiram, ah, eu faço personagem, eu faço tabuleiro, vamos, eu faço as cartinhas, eu faço, é de pergunta e resposta, não é? Como que vai ser? Eles tinham que definir tudo isso e anotar, porque eles tinham que fazer ter uma pastinha onde tudo tivesse organizado. Terceiro passo era fazer um rascunho do tabuleiro, para ver que tamanho ia ficar, ia ser em A3. O rascunho do tabuleiro, todo mundo tinha que aprovar como é que ia ficar, se ia andar casa, se ia ter número, se ia sortear, se ia ser personagem de botãozinho, se ia ser personagem desenhado, como esse da foto. Esse grupo que tem aí a foto, cada personagem tinha um poder. E aí, quando eles caíam na casinha do poder, o personagem podia evocar o poder que ele tinha. E aí tinha uma cartinha dizendo qual era o poder. Então, foi uma coisa muito bacana, assim. Passo 4, criavam as regras do jogo e definiam os personagens. Vários deles jogaram só com peãozinho, né? Como eram 2 turmas, eram 8 trabalhos. E o passo 5 era a criação das cartas. Depois que eles fizeram tudo isso, a gente foi para o laboratório de informática. Então, para o espaço ali na frente do laboratório, quem estava trabalhando no tabuleiro começou a pintar o tabuleiro, contornar, pintar os personagens. E o restante foi para a internet, então, pesquisar, conferir se as respostas, né, que eles tinham feito as cartinhas estavam corretas, conferir a língua portuguesa se estava feito corretamente, digitar a cartinha para depois a gente imprimir e recortar, e eu dar uma olhada nos outros tabuleiros que tinha na internet para ver se o dele estava ok, né? Então a gente foi dar uma pesquisada na internet para ver se estava de acordo, se estava legal. E por último a gente finalizou. Como eu comecei no laboratório de informática em outubro, foi o trabalho do trimestre. Durou um trimestre inteiro, em final de 2019, e eu não consegui concluir com eles. Está guardado até hoje, depois do 5º ano não teve informática, e esse ano eles vão ser meus alunos em geografia. Então, como geografia trabalha mapas e o tabuleiro não deixa de ser um mapa, eu espero que quando a gente volte às aulas eu consiga finalizar com eles esses jogos. Eles tá tudo guardadinho e com muito carinho, botei numa caixinha para que quando a gente volte às aulas presenciais eu possa terminar com eles esse trabalho. Eu comprei um papel, aqueles durinho de tabuleiro, para a gente poder deixar
ele durinho e poder jogar na aula, sabe? Não vejo a hora que aconteça isso, que acho que vai ser bem legal. Então, aqui tem a imagem dos personagens e de um dos tabuleiros. Aqui tem de outro tabuleiro, que daí eles fizeram sobre um vulcão. Esse grupo não conseguiu terminar de pintar, dá para ver que está bem rascunhado. Aí eles fizeram dois rascunhos e depois fizeram um tabuleiro final. Porque eles não gostavam do que eles estavam fazendo, então faz outro. E assim eles foram indo, até deixar pronto. Dá trabalho. Também a gente tem modelos prontos na internet, né? Que pode ser modificado. Então, mas dá muito trabalho, minha turma é muito barulhenta, os colegas reclamam, acontece, gente, eu fazia cada barulho. Desculpa, gurias, mas a gente pode, se alguém quiser levar o tabuleiro pronto e fazer as cartinhas, ou quer levar o tabuleiro pronto para fazer um outro tipo de jogo, quer construir em casa só para eles jogarem, ou algo, gente, eu tenho um tabuleiro, vamos fazer alguma coisa, o que que pode ser feito? Dá para a gente trabalhar de N maneiras. Eu fiz umas cartinhas, vamos fazer um tabuleiro para combinar? Eu tenho umas pecinhas e uns dados, o que que a gente pode fazer com isso? Com um jogo de tabuleiro, a gente pode fazer várias coisas. Então, a gente pode fazer só alguns elementos. Eu tenho esse tabuleiro, que regra pode ser feita com esse jogo? Então, a gente tem aqui, eu peguei um na internet, eu joguei no Google Imagens, tabuleiro de jogo, modelo de tabuleiro, uma coisa assim, e ele apareceu isso. E o legal é que a gente clica em cima de cada quadrado, aqui que está em modo apresentação, não aparece. Mas a gente coloca, clica em cima de cada quadrado, a gente pode escrever em cima. Fica bem legal. Isso aí, Ah, Alex. excelente, Grazi. Olha, mas o modelo feito por eles é muito mais interessante, né? Com Tem certeza. muito mais personalidade o modelo feito por eles, né? Muito mais criatividade. Com certeza. E eles gostam de fazer. Dá a briga, gente. Dá a choradeira. A gente entra uma resolução de conflitos, assim, um negócio muito, muito louco. Mas é bem legal, porque no fim eles brigam, eles fazem as pazes. Aí eles entendem que não é a ideia deles. Tipo, não, mas é que eu queria fazer assim. Mas eles vão aprendendo que o consenso é importante, que tem que fazer, não é só ir lá e fazer o trabalho, ir lá e fazer o jogo, não, você tem que aprender a conversar com os teus pares, a entender que a maioria ganha, que tu tem que ouvir a ideia do teu colega, que você pode dar a sua, você ouve a do outro e vocês entram num consenso. Eu acho que de todo o trabalho, essa é a parte mais difícil. O É do um outro. processo já Aprender a ouvir. de introdução à política, né? É, não é Mas só ele atividade. precisa. É, não é só atividade de pensamento computacional, é atividade de introdução à política, atividade de escuta, porque são coisas que a gente tem que aprender a fazer já na escola. Se não é a escola que vai aprender, vai ensinar, quem que vai ensinar, né? A gente vai esperar eles chegarem lá no ensino médio para isso? Não. Então, mas é da bagunça, da folia, da gritaria, da choradeira, mas vale muito a pena. Verdade, é uma introdução à política e que precisa acontecer dentro da escola, né? É o espaço onde que precisa acontecer os conflitos, porque ali eles são orientados e eles podem ser curados, né? A ideia do professor como um curador, ele está ali também para orientar. Então é excelente esse seu papel de estar mediando esse conflito, né? Organizando eles. Isso servirá com certeza para toda a vida adulta. E a experiência, ela continua, né? Eu, quando fui recebido lá na escola São Luís Gonzaga, também recebi a turma na metade do ano. A professora assumiu outra função, e aí o diretor não queria perder o projeto, me chamou, me pediu se eu topava o desafio, me mostrou um pouco do que era o projeto do letramento, e aí, vamos fazer, né? Mas assim, não conhecia nada. Tenho formação na área, mas não me ajudou assim muito, muita coisa, né? E aí a gente encarou esse projeto do letramento do sexto ao nono ano, que seria mais ou menos a ideia de dar continuidade a esse trabalho que se faz com a informática nos anos iniciais. Então, também atendia lá 70 alunos, mais ou menos, durante o ano, do sexto ao nono, dois períodos semanais, geralmente na sexta-feira e no contraturno. Ou quando eles têm aquelas reuniões dos professores, então eu atendi os alunos
com o trabalho de letramento. O que que poderia, então, qual que era o foco, o que que pode acontecer e ser desenvolvido com o letramento, com esse pensamento computacional? Então, são várias coisas que acontecem, como a Grazi também relatou, e às vezes não é só aquilo que a gente propõe. Claro que a gente sempre é propositivo, é objetivo, é intencional. A gente não entra lá para botar joguinho. As coisas são intencionais, são objetivadas. Mas além disso, acontecem muitas outras coisas. Por exemplo, ali a gente consegue trabalhar a lógica, trabalhar decomposições, padrões, abstração, algoritmos, fazer avaliação, fazer ajustes, criação, processo criativo, depuração, encontrar onde é que estão os erros, né? Que às vezes as coisas não funcionavam e o erro era simples, mas ele precisava ser encontrado. A persistência, muitos são os desafios deles quando eles travam, às vezes eles têm medo de encarar. Então, também a persistência, a colaboração, né, o trabalho de grupo. Então, tudo isso vai acontecendo junto e ao mesmo tempo enquanto a gente faz esse trabalho com os grupos de computação. E as experiências, elas não são só plugadas, ou seja, online, no computador. Às vezes elas são desplugadas, né? No caso da Grazi, ali, ela deu exemplos, né, dos tabuleiros, que seria uma atividade desplugada, e do Lightbot, que seria uma atividade plugada, onde eles podem trabalhar na frente do computador. E lembrar aqui que a nossa rede é uma rede grande, então ela tem múltiplas realidades. E a gente tem alguns estudantes, um grupo deles, pelo menos, que eles só têm o contato com o computador na escola, ou seja, a primeira vez dele no computador vai ser na escola. A Grazi deve ter passado por isso lá com o primeiro ano, segundo ano. A primeira vez que eles sentam na frente de um computador é na escola. Eu tive o exemplo de um pai, quando eu atendi o primeiro ano, que ele veio tirar uma foto, que foi a primeira vez que a filha sentou na frente do computador no primeiro ano. Então aquilo ali já valeu para a aula da manhã toda, né? Porque era um mundo novo que ela estava descobrindo. Então, essas atividades, elas podem ser plugadas ou desplugadas, né? Claro que a gente sempre tem lá uma atividade reserva, naquele dia que falta internet, naquele dia que falta a luz, né? A gente sempre tem as caixinhas de reserva para fazer atividades desplugadas naqueles dias que a gente não pode trabalhar aquilo que a gente tinha planejado como plano A. A gente sempre tem um plano B, um plano C, ou quando tem que atender uma turma, né, Grazi? Que nunca aconteceu contigo, que a professora teve um impedimento e você teve que atender uma turma de algum outro colega. Isso nunca aconteceu contigo, só comigo, tá? Daí você Com ninguém. sempre tem algumas atividades de plano B, plano C, né? E a gente se dispõe a fazer esse trabalho e aproveita essa oportunidade já para fazer os alunos aprenderem um pouco dessa cultura digital. Isso acontece muito nos anos finais, né? Os anos iniciais até não é tanto, mas os anos finais acontece muito. Certo. Então, seguindo, a gente tem. Vocês vão poder ver no próximo slide. Opa, esqueci de passar, desculpa. A gente faz um trabalho sempre propositivo, então vai aparecer para vocês aí no quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono. Isso vai também da organização de cada escola, né? No geral, o projeto é semelhante. Mas, como vocês podem perceber, ali aparece no quinto ano o Lightbot, e a Grazi trabalhou lá nos anos iniciais, porque ele é um programa, assim, bastante amplo, né, e de vários níveis, então pode ser introduzido nos anos iniciais, bem na fase inicial, e depois ser revisitado em fases finais. Eu, no caso, passava até para o sexto ano, né, para que eles pudessem ir até as fases finais e terminar todo o processo. Então, tem coisas bastante interessantes, por exemplo, o site, né, a hora do código, que é um site gigantesco, né, que tem muitas coisas que eles podem aproveitar, que a gente passa para eles, né, o Lightbot, que é um programa que rodava no navegador em Flash, que agora foi desativado, mas hoje ele ainda funciona nos celulares, né, um celular simples consegue rodar ele é de baixa memória, então é possível rodar ele com um celular bem simples, né. Então, é algo que a gente pode encaminhar para que eles explorem mais em uma atividade extra-classe. O programa Scratch, né, que tem um grande apoio e projeto da prefeitura, assim como também
da UPF na rede, o APP Inventor, que já foi uma ampliação, que eles começam a ganhar liberdade, né? O Scratch e o APP Inventor, eles começam a ganhar o processo de liberdade, onde até então eles apenas reproduziam ou resolviam os problemas que já estavam dados ou prontos. A partir do Scratch, do APP Inventor, eles começam a ter que criar as coisas. Então, muda um pouco o foco e o objetivo do projeto ali. E o Arduino, que vem nos últimos anos, né, que é o projeto de computação voltado à robótica, né, que tem sido implementado pela rede, ainda está sendo um desafio. Com a pandemia, ficou um pouco mais difícil de trabalhar a computação a robótica, né, à distância, mas é um desafio que a gente tem aí para a próxima etapa, conseguir incluir um pouco mais da robótica dentro desse projeto. É, até quando tu fala, Alex, do Scratch, o Scratch ele é bem desenvolvido pela rede, também pela UPF, tem pela IMED dentro do programa Letramento Digital, né? Isso, Então verdade. a gente tem as universidades apoiando, né, a gente aqui dentro da cidade. Não é, a gente não está sozinho. Os professores têm formação, principalmente os professores que são dos laboratórios de informática, que é como a gente hoje chama projeto, né, de informática educativa. A gente tem os treinamentos, eles oferecem cursos para a gente, então a gente tem essa possibilidade de estar aprendendo para poder ensinar. Os alunos têm o programa Escola de Hackers em parceria com a UPF, que eles podem também se inscrever, é bem legal, e eles vão aprendendo programação. No meu caso, eu não consegui trabalhar a hora do código, que é o code.org, ali no do quarto ano, porque não roda nas máquinas que eu tenho. São máquinas antigas, a infraestrutura é bem antiga da prefeitura, é de 2008, os computadores. Então, aos poucos, a prefeitura já está modernizando, mas até que se atinja todo mundo de maneira igual, está demorando. Mas aí a gente troca ideia, a gente vai fazendo como o Lightbot funcionou em duas máquinas e no tablet, e eu meti ficha no material do quinto ano, só daí com as fases mais iniciais. Então, eu troquei um pelo outro, mas não deixei de trabalhar. Então, assim, ah, não dá certo, a gente faz dar certo. Ah, não tem a infraestrutura, a gente dá um jeito. Não são coisas tão impossíveis de fazer, a gente mostra trabalho, a gente se esforça para fazer. A gente pesquisa. Ontem a gente estava falando, né? A gente assistiu a palestra do professor Cláudio, a importância do professor pesquisador. Isso é uma qualidade que o nosso grupo do GTIC tem de sobra. A gente pesquisa, a gente estuda, a gente vai atrás. Ah, não funciona a hora do código? Vamos pro Lightbot. Ah, não funciona? A gente acha outro site que funcione, que seja mais leve, que funcione no computador. A maioria dos nossos alunos não tem celular, não tem um tablet que vá rodar. Não tem problema, a gente imprime, a gente manda atividade impressa. Algumas escolas, os alunos têm essa condição, a maioria eles não têm, então a gente acha uma atividade desplugada, a gente pede para eles fazerem outra coisa, mas a gente não deixa de fazer, em hipótese nenhuma. A gente está numa era em que a gente não pode deixar de trabalhar o pensamento computacional. Esse slide que o Alex falou agora, das redes sociais, startups, produção de apps, é uma realidade, eles fazem isso. Então, a escola está aqui para isso, para orientar essa criançada. Eles são o futuro, eles são o futuro não, eles são o presente. E a gente está sendo, eu não digo passados para trás, mas tecnologicamente é. Então, são coisas mínimas que, se a gente não sabe fazer, pelo menos a gente diz: ó, senta aqui e faz. Ensina pro. Né? A gente pode fazer isso, não tem problema nenhum, e a gente aprende muito com eles, né, Alex? Exatamente, Graça. É isso mesmo. Então, os processos, eles podem ser, assim, bem simples, né, e se tornando mais complexos. Um exemplo que eu vejo sendo trabalhado em muitos lugares e que também uso, né, como recurso, quando preciso, é o Tangram, né. Por quê? Porque ele dá muita liberdade para as crianças usarem a criatividade, né. No começo a gente faz alguns desafios, né, e depois a gente vai pedindo para eles fazerem novas
fazendo novas figuras para eles explorarem outros métodos. Então, a gente dá o pontapé inicial e depois deixa eles se divertirem. E essa diversão acaba levando eles para a criatividade. Eles gostam de mostrar o que eles fazem, de compartilhar. É, então, é um processo bem interessante, com uma coisa bastante simples, assim, do Tangra. Eu sei que tem outros trabalhos na rede que são fantásticos, que eu já vi, que também deviam ser mostrados aqui. A gente sabe, assim, que as professoras são, olha, maravilhosas. Eu já assisti, eu vi trabalhos do Tangram com matemáticas, assim, muito bacana, sabe? Então, tem várias áreas que podem ser exploradas dentro do mesmo objeto, dentro do mesmo processo. E a gente também aproveita isso na informática. Aqui eu botei essa imagem porque fiz um processo parecido com a minha turma lá do sexto ano, para eles fazerem um mapa, né? Eu ensinei um pouco de algoritmos para eles, né? As setinhas, o volta, o vira, o siga para o norte, né? Ande 10 passos para a esquerda, enfim. A gente fez uma brincadeira na escola sobre isso, e aí o tema de casa era o seguinte: eles precisavam fazer um mapa de como eles chegavam até a escola. Então, eles pegavam e anotavam linhas de algoritmos e como eles faziam para sair de casa e até chegar à escola. Ah, e eles tinham que anotar os horários. Por exemplo, às 7h10, abri a porta de casa. Aí, andei 40 passos em linha reta. Virei à direita às 7h12. Aí, andei mais 20 passos até a parada. Esperei 20 minutos, o ônibus chegou. Então, teve alguns, assim, que fizeram em 10 linhas de código, eles fizeram um mapa do caminho de como eles chegavam na escola. E teve outros colegas que fizeram 300 linhas de código. Uma porque eles moravam longe, e outra porque eles foram muito detalhistas. Eles detalharam muito, assim, os códigos. E depois a gente analisava e via se era possível fazer aquele caminho. E a gente fazia o processo de depuração, que parece uma palavra, assim, nossa, que será depuração? Depuração é um processo bem simples. Um aluno escreveu lá, ande para frente até passar pela casa da minha avó. Isso era impossível, um comando impossível das outros colegas seguirem, porque ninguém sabe onde a avó dele mora, né? Então, o processo de depuração era descobrir quais eram os erros dos mapas dos colegas e para ver se era possível chegar até a escola usando aquele mapa. E foi muito bacana eles trazerem os mapas, né, e apresentarem para os colegas como que eles faziam para chegar na escola e os colegas analisarem os códigos para ver se era possível ou não fazer esse caminho e quais eram os erros que tinha no mapa e depois eles iam consertando. Foi um processo bacana, deu alguns problemas com o pro de geografia, porque eles encheram bastante o saco do professor de geografia, porque eles queriam saber o norte, para que lado era o norte da casa deles, para que lado era o sul, e aí, enfim, a gente grudou um N do norte lá na sala de aula para eles saberem para que lado que as coisas estavam. Mas o professor ajudou eles também a se localizarem, e foi uma experiência muito bacana com o sexto ano, fazendo o mapa do caminho de casa. Legal, né? É muito legal isso. A Pro Jaqueline falou aqui no chat, Alex, que ela usou o Tangram numa aula de produção textual, que ficou bem legal. Então, assim, às vezes a gente acha que o Tangram só é usado para matemática e para informática, né? E não, olha a possibilidade que tem, né? Ela usou para produção textual. Muito legal, Olha aí, né? Às vezes a gente vê fantástico. assim Eu uma nunca teria possibilidade pensado nisso. essa. Eu não sabia que podia ser utilizado, é? E ela utilizou, ficou bem legal. Por isso que eu disse, os professores são fantásticos. Essas professoras fazem coisas maravilhosas. Esse slide eu coloquei para A gente faz lembrar, né, milagre, né? que a Grazi já deu o chute inicial lá no Lightbolt, que ele pode ser um processo bem simples ali na figura da esquerda. Né, de ir para frente, vire para a esquerda e acenda a lâmpada. Pode ser algo bem simples, mas no final ele pode ser um processo bastante complexo ali na figura da direita. Vocês podem ver ali que o robozinho ele tem um caminho bastante complexo, né, de algoritmos e códigos que eles podem ser seguidos. E também isso me lembrou um desafio que eu fiz com eles, né, que eles precisavam. A gente fez um desafio para quem terminava todas as fases primeiro, né? E aí eu não ganhei o jogo, né? Mesmo sendo formado em computação, com muita experiência com computador, eu não ganhei o jogo. Eu fiquei em terceiro lugar. Eu perdi para um menino que foi em primeiro e uma menina que ficou em segundo. Eu fiquei em terceiro lugar. E a gente causou uma grande confusão lá,
É, Grazi, que sempre a gente acaba fazendo essas coisas, que cada um que terminava dava um e levantava as mãos. Eu contei quantos ia precisar para alguém descer lá no laboratório e dizer que a gente estava fazendo muito barulho. E no oitavo que terminou, Normal. o diretor apareceu, que disse que era impossível dar aula no prédio acima, porque a gente estava fazendo muito barulho. Então acontece, educação às vezes faz barulho. É. Alex, só para dizer que o pessoal aqui está se manifestando, viu? Eles já usaram Tangram no projeto de inglês com anos iniciais, uma prof fez na questão de educação física para Carol, a pro Isadora usou com inglês Tangram, a pro Elizabeth fez para trabalhar a letra T, fez o Tangram com contação de histórias. Então, assim, dá para a gente fazer uma formação com Tangram aí. Pessoal da Esmer, a possibilidade do uso do Tangram, viu? Tá bombando o Tangram aí. Não, veja só, esses são os exemplos das coisas que são feitas e a gente às vezes não fica sabendo. Eu, assim, desconfio É, porque eu que achei que era só uma acontece temática. muito, é verdade, acontece muito. Mas às vezes a gente não acaba não ficando sabendo das possibilidades, né? E acho uma ferramenta fantástica, assim, para a informática. Mas estou vendo ali que tem muitas possibilidades que nem eu pensaria nisso. Né? Então, eu falei um pouco antes da hora do código, né? Porque é um servidor assim universal, né? Disponível no mundo todo, muito bem aproveitado, né? Por muitas escolas, né? De várias redes, é bastante completo. Uma coisa que ele traz de mais interessante, né? Além de fazer o que os outros também fazem, que é o papel de ensinar a computação, os códigos, algoritmos, eles têm coisas bem interessantes que os alunos gostam muito, né? Que é o Angry Birds, a Frozen. Então, muitas vezes eles se animam pelo personagem que eles estão trabalhando ali. Às vezes o código não é muito interessante, mas o personagem anima eles, porque eles se colocam no lugar do personagem fazendo as atividades. E também, lembrando que o processo de valorização desses estudantes, né, ele tem que ser feito. Então, no final, sempre que eles conseguiam terminar toda uma atividade, que às vezes levava um mês ou semanas, eu imprimia com a ajuda lá do pessoal da escola os certificados coloridos para eles. Então, eles iam guardando certificados de todas as fases que eles iam concluindo. E assim, algumas davam bastante trabalho, precisavam, às vezes, pesquisar, precisavam desenvolver outras habilidades que não estavam ali prontas para conseguir terminar esses jogos. E eu falei um pouco antes também do processo de liberdade, né? O site Hora do Código, Lightbolt, eles estão prontos, o aluno precisa só fazer aquela fase que está aí estagnada, né? Ou seja, ele é um pouco limitador, você só precisa seguir o um modelo, resolver o problema e acabou. O Scratch, por outro lado, ele é uma ferramenta de libertar, né? Ela é uma ferramenta de liberdade, né? O aluno precisa desenvolver o jogo, precisa desenvolver o personagem. De verdade, ele é um jogo, não é um jogo, ele é um programa sem graça nenhuma, né? É um gatinho ali parado que se você não der comandos para ele, ele não vai fazer nada. Então é uma fase de transição que as crianças passam, né? Para criatividade, ali eles vão precisar ser criativos. E eu vejo que muitos deles estão uma travada nesse processo, sabe? Eles têm bastante dificuldade de passar por esse processo da liberdade, de passar a pensar o que que eu vou desenvolver, o que que eu vou fazer, para depois o como que eu vou fazer. E aí entram os projetos, né, de ajudar eles nas tomadas de decisões, nos trabalhos de grupo, né, na negociação, no envolvimento, imaginar qual que vai ser a minha intenção, eu vou desenvolver isso para quê? O que que eu quero mostrar? Então, aqui envolve toda uma outra lógica, né, de trabalho que vai além da computação, né? Que a gente precisa muito que eles passem por essa etapa, porque isso vai ajudar a desenvolver eles na universidade, vai ajudar eles a desenvolver o trabalho futuro deles, porque eles vão enfrentar problemas que ninguém conseguiu fazer a solução, ou seja, não existe a solução para esse problema ainda. O projeto não existe, você precisa criar ele. Então, esse processo criativo é um passo bem importante, mas ele é um passo bastante delicado, assim, dá bastante trabalho para levar as crianças para a liberdade, assim, agora você pode criar livremente. Uma parte deles
naturalmente se engaja, mas uma boa parte deles tem medo, fica com receio. Ah, vocês podem não gostar daquilo que eu fiz. Pareceu muito simples, professora. Do outro ficou mais bonito. Então é uma fase assim de transição bem, bem importante. E as escolas que trabalham com os projetos e que incentivam os projetos, não só nos anos iniciais, né, nos anos finais também, a gente percebe que os alunos que se envolvem com esses projetos de pensamento computacional, programação, os alunos têm bem mais facilidade e desenvolvem bem mais rápido a interpretação textual e melhoram a matemática, né? Então, é bem importante que as escolas olhem para esses programas com muito carinho, porque são programas que parece que assim, ah, mas para que que vai aprender a programar? E se ele não quiser ser programador quando crescer, se não quiser ir para a área da informática? Mas olhem o que eles precisam. Do lado do gatinho aqui, a gente tem os códigos que eles precisam montar para que o gatinho ande ou pule, ou eu não sei o que que está fazendo, porque eu não prestei atenção no código aqui. Mas tudo isso precisa ser interpretado pelo aluno. Então, tudo isso são algoritmos. Ele precisa primeiro fazer isso, depois isso, depois isso. É como se estrutura uma conta de matemática. Então, é o básico da língua portuguesa e da matemática. Ele precisa interpretar as coisas e montar um cálculo. A criança que trabalha com esses projetos, a escola que incentiva um projeto, tanto da escola de hackers quanto do letramento em programação, e que investe pesado nos projetos de informática educativa, vai ter melhores resultados daqui 2, 3 anos. Até já começou, já incentiva e faz com que os alunos vejam a importância do trabalho do professor que trabalha com pensamento computacional, que pode ser o professor de informática, ou pode ser o professor titular, mas que trabalha com isso. O resultado no global, assim, no desenvolvimento do aluno no geral, vai ser fantástico. Exatamente. O processo artístico aqui ele é muito importante, né? Porque as crianças precisam disso para desenvolver a sua criatividade. Não sei, eu tinha colocado algumas fotos ali, eu queria só o último slide. Tu pode me levar lá para o último slide, já que tu comentou que ninguém vai precisar ser programador e o nosso tempo também está chegando ao final, né? Ali a gente tem algumas fotos dos grupos, né? E eu gostaria lá do último slide da charge que eu trouxe para fechar a nossa conversa aqui. Já é conhecida, né, das senhorinhas que estão no banco, né, e que elas precisam fazer ali uma ação, e então a caixa eletrônica está dizendo assim, está mandando ler os códigos de barra, né, e aí a outra é um grosso, um fino, um fino, um grosso, um fino. Eu quero dar dois exemplos que aconteceram comigo, de programador. Um dia desses eu precisei ir no Itaú fazer uma ação igual essas velhinhas, né? E aí eu cheguei no Itaú, tinha uma senhora na minha frente, ela fez lá as suas ações, ela se retirou do caixa eletrônico. Quando eu cheguei no caixa eletrônico, não tinha nenhum botão e nada na tela, só uma propaganda na tela. E eu dei uma travada assim, pensei, meu Deus, cadê os botões dessa máquina? Eu sou da geração dos botões, né? Cadê, onde é que eu aperto? Aí a senhora que tinha acabado de sair do caixa, ela disse para mim, moço, toca na tela. Eu toquei na tela e apareceram os botões. É vergonhoso, mas aconteceu, gente. É verdade. A tecnologia ela é como um rolo, ela vai nos empurrando e a gente precisa fazer isso. E uma outra vez eu fui num outro banco, precisava depois fazer um depósito em dinheiro, fui no caixa eletrônico, levei um envelope preenchidinho, bonitinho, digitei a conta. É, tudo direitinho, agência, nome, conferida e ok. Quando fui colocar o envelope, cadê o lugar do envelope? Não coloca mais envelope, eles não usam mais papel, você deposita o dinheiro diretamente. Você coloca o dinheiro na máquina, a máquina conta e te dá o recibo. Ou seja, não tem outro jeito, a gente precisa se adaptar. O mundo será programado e alguns serão os programadores e outros serão meros usuários, né? A tecnologia é, como diz lá no primeiro slide, né, é o nosso mundo. Será, não é a nossa realidade. Eu acho que tanto, para encerrar, a gente esperou que o mundo fosse mais tecnológico, né? E ele está aí, gente. Então, está nas nossas mãos.
Eu deixo aqui também uns links úteis, eu não sei, Daisy, se por mim não tem problema, acredito que pelo Alex também não deixar disponibilizado o material Não, sem problema no nenhum, chat. imagina. Porque eu vi que o pessoal colocou no chat ali se tinha como deixar disponibilizado o material ali para pegar o que a gente fez. Né? Então, aqui eu deixei alguns links que eu utilizei e um tutorial que ensina como fazer um tabuleiro. Ele está em inglês, mas tem imagens, então é bem fácil de entender. Alguns sites com dicas para fazer o próprio jogo de tabuleiro e também da onde a gente tirou e algumas ideias bem legais de livros. Esse livro aqui é da editora da UPF, sobre inclusão digital. Um livro sobre ambientes digitais e um livro bem bom sobre jogos geográficos na sala de aula. Os três eu tenho, são livros bem interessantes. Bem Dá para legal colocar. ter falado nisso, Grazi. Eu acabei passando uma fala sobre os incluídos. Eu tive uma experiência de uma menina que fez todo o processo, gente. Ela fez do sexto ao nono ano e ela era fantástica, assim, ela era muito boa, sabe, na computação. Ela era excelente, ela dava excelentes ideias, ela trabalhava muito bem em grupo. Então, assim, a inclusão é uma realidade, mas a inclusão digital é uma necessidade, assim, muito grande nos dias de hoje. Eu tive uma experiência excelente com a inclusão dentro do laboratório. Show, pessoal. Nossa, é pouco tempo, né? Para tanta experiência, para tanta coisa legal para compartilhar. Grazi, o Pablo pediu que você pode colocar num arquivo aberto no Drive e depois ele compartilha no chat esse material daí. Tá. Uhum. Aí mesmo Depois que eu. vai ficar gravado, tá? Para o pessoal assistir, quem não conseguiu assistir conosco agora, vai ficar gravado e aí o chat fica ali, as pessoas podem consultar depois, bem tranquilo. Então, em nome da secretaria, a gente super agradece, né, o trabalho dos colegas, as contribuições. Acho que a gente teria muito mais tempo para isso. Eu gostaria de dizer aqui para os nossos colegas da rede que a gente está pensando, já foi solicitado a compra do Tangram, também lá na educação infantil, do Tangram, dos blocos lógicos, né, porque desde o maternal 2, ali dos 3 aninhos, a gente consegue começar a explorar esses materiais, né, para ir desenvolvendo esse pensamento. Eu acho que começa muito antes do ensino fundamental. E não precisa necessariamente estar com o recurso tecnológico na mão, justamente o que vocês trouxeram, a questão das trilhas, da construção, tudo isso pode ser feito desde a educação infantil. E é importante que Sim, seja feito. dá para fazer tabuleiros no chão e dizer, né, vai 2 passos para frente, um para o lado, vai ter o cogumelo, Isso. dá para fazer tabuleiros Com gigantes. desenhos, né? Ali quando você mostrou a trilha, eu fiquei pensando que na educação infantil pode ser com flechas, pode ser com desenhos. Né, pode ser com a representação da quantidade com formas, com desenhos, não necessariamente com o número para os menores, né, eles já começam e desenvolvendo essa compreensão desses pequenos. E isso é bem importante, até o que a base nos traz, né, a questão da sequência, para você conseguir lá nos anos iniciais e depois lá nos anos finais trabalhar com isso, tem que iniciar desde a educação infantil. É É bem verdade. importante a gente ir trabalhando esse processo. Teve uma atividade que eu não coloquei ali. Depois, o Alex falando, eu me lembrei, bah, eu podia ter colocado que eu construí uma história em quadrinhos. Eu fiz um curso e eu construí uma história em quadrinhos para trabalhar algoritmos também. Que uma menininha precisava ir numa festa de aniversário e o irmão explicou para ela onde é que ficava o endereço. Ah, tu tem que ir até a farmácia, depois tu dobra a direita, quando passa a igreja, tu dobra a esquerda. E aí eu pedi para os Mapa. meus fazerem o mapa e mandar foto. E isso eu fiz agora no remoto, então eu mandei a história em quadrinhos num aplicativo muito legal também. São possibilidades que a gente tem de fazer. Demorei 10 minutos para fazer, porque os personagens vêm prontos de sua monta. São possibilidades que a gente tem também de fazer, né? E aí eu mandei para o quarto ano quando eu trabalhei algoritmos e no sexto ano quando eu trabalhei cartografia. Então usei a mesma atividade para os dois, e depois também mandei para os meus colegas que planejam comigo do Getix, e eles mandaram para os deles também, para os alunos deles também de informática. Então a gente pode ir mandando e repassando material e todo mundo trabalhando em conjunto na rede, né? É uma coisa bem interessante de fazer. A maioria dos Vocês. palestrantes citaram alguns autores, né? Eu também quero citar um, né? O nacional, então, o Miguel Falabella sempre diz o seguinte: a grande arte de um artista
fazer com que o espectador não saiba de onde foi copiado. Então, eu digo para vocês, professores, copiem. Eu copio muito de vocês, eu pego essas apresentações e copio muitas coisas boas que eu encontro que vocês fazem. A gente sabe que não é fácil o processo, não é fácil, mas educar é o nosso desafio. Sejam professores da rede também, né? Estão fazendo essas vivências na rede municipal. Então, isso mostra que é possível a gente fazer. Infelizmente, porque tem uma próxima iniciando nesse mesmo horário, nesse mesmo link, mas gratidão, Alex e Grazi, né? Acredito que em nome de toda a rede municipal, foi excelente a nossa manhã, muita contribuição, muita sugestão, muita coisa prática, muito do que é possível fazer lá na escola, a gente tendo ou não tendo o laboratório funcionando, o computador para todo mundo, né? São formas de se trabalhar para desenvolver o pensamento computacional sem necessariamente ter todos os recursos que a gente precisa. Às vezes a gente não tem, mesmo assim não precisa deixar de fazer, né? Eu acho que essa é a mensagem essencial que vocês nos deixam. Gratidão, então, a vocês. Colegas da rede, o Papo já deixou no chat ali o link para a presença e avaliação, tá? Tá ali no chat, já ouvi que ele já colocou. Uma excelente semana de formação para todos nós, para a Grazi e para Alex, então, gratidão por esse momento, continuem conosco aí na formação. Agora a gente tem às 9h30, um próximo momento já com o professor Adriano. Beijo, gente, tudo de bom. Obrigada, obrigada pelo Valeu, foi um convite, obrigada prazer. por participarem, gente. Abraço. Bom dia, pessoal. Bom dia, professor Adriano. Tudo bem? Bom dia. Estou aqui com uma difícil missão, né? Eu vim apresentar, né, o nosso, como é que eu vou dizer assim, o nosso formador na manhã de hoje, né? O professor Adriano, vocês conhecem muito na questão profissional, vou falar um pouquinho da questão pessoal de trabalhar com o professor Adriano, né? Desde dia 28 de dezembro, nós, enquanto secretaria, estamos bastante próximos, trabalhando, vendo o que é melhor para a nossa cidade, para a educação das nossas crianças. E posso dizer, assim, que nós recebemos um grande presente enquanto rede. Falo agora como professora da rede municipal, que é a vinda do professor Adriano, que tem feito o possível e o impossível para auxiliar nossas escolas, para melhorar nossa rede, e valorizando muito todos que estão envolvidos. Então, hoje, com vocês, o nosso secretário municipal de educação, uma pessoa muito criativa, inovadora, né, que está sempre envolvida em tudo, vai estar aqui trabalhando com a gente. É com alegria que nós estamos lhe recebendo. Obrigado, Angelita. Eu quero dizer para ti, que está representando todos os outros colegas da SME aí, que o prazer é recíproco, o grupo é forte, o grupo é criativo, e ele representa em muito os professores que estão nas escolas. Então, muito obrigado aí pela receptividade e pela forma competente como a gente tem conseguido trabalhar junto. Tá? E, dito isso, eu quero começar aqui a falar para vocês um pouco sobre essa temática de hoje, que é essa aqui, aprendizagem criativa e o movimento maker na educação. Tá? Esses slides, pessoal, estão disponíveis aqui nesse link. Ó. Deixa eu apagar isso aqui, pegar isso aqui. Aqui vocês vão poder ter acesso a esses slides e nesse link aqui em cima, que eu vou pedir para o Pablo já colocar ali também no chat, vocês podem ter acesso aos slides que tem links para fora. É um prazer a gente poder estar conversando com vocês hoje, tá bom? Aqui na semana de formação sobre essa temática que para mim é tão importante, né? E pode ser uma das chaves da qualificação do que a gente já faz. Eu botei duas crianças da rede aqui.
Mas eu queria também pedir agora para o Pablo, que vai entrar no ar. Ele nem está sabendo que vai entrar no ar. Ele vai entrar agora. Ó. Pablo entrou no ar. Vou botar você para cá. E eu quero que tu só dê uma licencinha aí para mostrar o teu fundo. Vamos botar o Pablo aqui. O fundo ali. Essas duas crianças aí, né? Aí, não é o Pablo, cara. Aí, essas duas crianças aí são as crianças que têm me motivado muito a estar aqui e falar com você sobre esse assunto que eu vou falar hoje. Sabe por quê? Porque, como pai e como educador, me parece que discutir as questões da aprendizagem criativa e do movimento maker, elas são absolutamente fundamentais para a gente qualificar a educação em qualquer lugar do mundo, inclusive em Passo Fundo. Então, que a gente possa trabalhar e conversar, obrigado, Pablo, trabalhar e conversar sobre esses conceitos que são conceitos fundamentais aí, na minha concepção, para que a gente possa qualificar e dar muito mais sentido ainda para aquilo que a gente já faz. Muito bem, não sei se já foi ali o link, daqui a pouco vai aí o link da apresentação para vocês no chat, para vocês poderem acessar. E a gente vai ter tempo de interagir, tá bom? Vou pedir para vocês também que, se puderem, olha só, marcar ali no Insta, faz uma fotinho na formação, não somente aqui, em qualquer outra sala que vocês estiverem, faz uma fotinho da formação, posta no Insta, marca o EducaPF, porque a nossa cidade precisa saber tudo de bom que a gente faz e o comprometimento dos nossos professores com a sua formação, que no fim das contas vai qualificar ainda mais o que a gente faz com os filhos de cada cidadão e cidadã passofundense. Muito bem, vamos lá. Olha só, vou começar com esse cara aqui, eu gosto muito dele, o nome dele é Neil deGrasse Tyson. Vou pedir para a gente já começar a interagir, quem quiser localizar alguma palestra dele no YouTube, coloca já aqui no chat para compartilhar. E olha só o que ele fala. Quero fazer um parênteses antes. Quero dizer assim que falar logo depois do Alex e da Grazi foi muito legal, porque o que eles fazem é isso, aprendizagem criativa. Não somente eles, muitos professores na rede fazem isso, né? Eles fazem aprendizagem criativa, e que é sobre o que nós vamos falar agora. E o Neil deGrasse Tyson tem uma palestra dele, pessoal, em que uma mãe, acho que era uma mãe, pergunta para ele o seguinte: professor, como é que a gente faz para os nossos filhos serem cientistas? Ou seja, criarem soluções para as coisas da vida, poderem ver o mundo de forma diferente, se aproximar. Ele olhou para a mãe e para o pai, bem de perto, que nem eu vou fazer com vocês agora, olhou para o pai, para a mãe, aquela pessoa que perguntou, disse o seguinte: é bem simples. Se teu filho, ele não perguntou em que escola estuda, ele não perguntou de onde vinha, nada, ele só respondeu isso aí. Se você quer que seu filho seja cientista, e olha só, a gente nunca precisou tanto de cientistas como precisamos agora, pessoas que resolvam problemas. Então é importante a gente pensar nas nossas crianças como possíveis cientistas, né? Pessoas que vão resolver problemas. Ele olhou para eles e disse o seguinte: é bem simples, é só não atrapalhar. Só não atrapalhar. A criança, ela nasce cientista. A criança, ela nasce querendo saber como as coisas funcionam. A criança, ela nasce querendo desmontar as coisas, querendo experimentar fazer coisas, imaginando soluções. Então, essa frase do Neil deGrasse Tyson é bem legal. Por enquanto, ninguém colocou ali algum videozinho dele do YouTube, mas vocês podem colocar, que é bem importante para a gente poder conversar, tá bom? Vamos continuar aqui. Então, essa é a primeira questão, né? Não há trabalho. Nós, pais, professores, precisamos criar um contexto onde a gente pode dar vazão para as questões que são próprias da criança. Tem uma outra questão importante aqui que eu quero trazer para a gente, que é esse conceito de lifelong, tá? Por quanto tempo nós vamos ter que aprender no mundo de hoje a vida inteira? Não existe mais nenhum ser humano vivo e ainda em tempo de trabalho que possa dizer o seguinte: eu não preciso aprender mais nada. As ferramentas que eu domino, os conceitos que eu conheço, os fenômenos que eu compreendo, eles são suficientes para que eu possa ser, estar, agir e me manter relevante no mundo.
Não existe mais isso. Se não existe para nós, que já temos uma certa idade, estou falando por mim, pelo menos, imagina para essa gurizada que está com 6, 7, 8, 9, 10 anos. Quantas coisas eles vão ter que aprender para se manterem relevantes, para terem condições de... Então, o conceito de lifelong é a gente aprende para toda a vida. O que eu vou sugerir para vocês é o seguinte. Estão vendo que tem uma mãozinha aqui, ó? Essa mãozinha significa que tem acesso a esse artigo, para vocês poderem ler. E esse, sempre que aparecer essa... esse cara aqui, que é um microfone, lembrei? Sempre que aparecer um microfone é porque tem um podcast. São dois podcasts bem legais falando por que que é fundamental que as pessoas possam desenvolver uma ideia e também desenvolver competências para que eles possam aprender para toda a vida. E olha só que loucura que eu vou falar. Independente das instituições. Só que as pessoas só podem aprender para toda a vida, independente das instituições, quando elas, enquanto estiveram nas instituições, conseguiram, tiveram uma chance de desenvolver habilidades de aprendizagem. É, quem nunca ouviu a frase que o analfabeto do século XXI é de quem é aquele que não é capaz de desaprender, aprender, reaprender, ou aprender, desaprender e reaprender a todo o momento. Tem um cara bem legal, que eu acho que não está aqui, que é o Seymour Papert. Deixa eu ler o livro dele, peraí. Talvez o livro mais... Está aqui na secretaria. Talvez o livro mais conhecido dele, que é esse aqui, A Máquina das Crianças. O Papert, ele estudou Piaget, né? E ele falava o seguinte, a única habilidade competitiva a longo prazo é a habilidade de aprender. Olha que potente isso. Você só consegue se manter relevante, competitivo, se você desenvolver a habilidade de aprender. E para que eu possa desenvolver essa habilidade de aprender, eu preciso o quê? Eu preciso vivenciar processos que me ajudem a desenvolver essa habilidade. Tem um outro cara que eu gosto muito, que é o Silvio Meira. O Silvio Meira fala o seguinte, que a lógica das instituições de ensino, de uma forma geral, a lógica das instituições de ensino, de uma forma geral, é a seguinte. Eu vou te ensinar tudo aquilo que eu acho que é importante para você, para se você precisar algum dia, eu já te ouvi, já falei para você sobre isso. Quando, na verdade, a lógica deveria ser, eu vou te ensinar a desenvolver habilidades e competências para você aprender o que quiser, quando precisar, onde você estiver, com quem for necessário e no contexto que for. E tem lógica isso, porque nós vamos ter que aprender a vida inteira. Pessoal, eu tenho 48 anos e eu ainda me lembro muito bem que a minha mãe dizia o seguinte, faça a faculdade, senão você não vai ter emprego. Isso em uma geração já não vale mais. Nós precisamos mais do que títulos, competências e habilidades. E é legal que a gente, como professores, por isso que eu mostrei a foto dos meus filhos ali, a gente tenha muito claro isso, né? A gente tem que ter um compromisso com o desenvolvimento de competências e habilidades. E tem uma questão bem importante que eu vi ali no finalzinho da fala do Alex e da Grazi, que é, puxa, claro que a gente tem que ter condições de infra, e nós vamos trabalhar e estamos trabalhando para que a gente tenha sempre condições de infra. Mas enquanto a gente não tem a condição perfeita, aquilo que a gente adoraria, o que a gente tem que fazer? A gente tem que ser criativo. A gente tem que trabalhar com os recursos que nós temos, né? A gente precisa, de fato, pensar como é que eu posso criar contextos de aprendizagem que vão desenvolver habilidades nas minhas crianças, que vão ficar com eles para além de mim, para além da escola. Então, a ideia de lifelong tem a ver com isso. Mas isso aqui melhora, tá? Melhora bastante. Esse cara é o Resnick, ele trabalha no MIT Media Lab, e ele qualificou esse conceito de lifelong, ele chama de lifelong kindergarten, tá? Lifelong kindergarten. O lifelong kindergarten, a ideia é aprendizagem para a vida inteira, como se fosse no jardim de infância. Pessoal, a gente tinha que ouvir muito mais e conversar muito mais com as pros de educação infantil, as professoras de educação infantil, porque elas trabalham com atividades que, de fato, estimulam e que partem da curiosidade da gurizada.
São atividades lúdicas, são atividades mais focadas, são atividades colaborativas, são atividades que têm vários locais. Nesse livro, Lifelong Kindergarten, já tem em português agora, ele fala o seguinte: deveríamos ter essa lógica da valorização da exploração, da valorização da experimentação, da troca, da aprendizagem conjunta, até o final da vida das pessoas. Só que tem algum momento, por algum motivo, em que a gente acha, e eu não estou falando que vocês acham, estou falando que tem uma ideia geral assim, que se não for sério, não é sério. Se não for muito focado, não é aprendizagem. Aprendizagem, ela demanda movimento, assim como a vida. Ela demanda barulho, não bagunça. Conversa, trocas. E é isso que se tem numa... Pessoal, alguém já passou numa sala de educação infantil, a não ser quando tem contação de histórias, em que está todo mundo quietinho? Não, pessoal. Porque eu preciso me sentir parte do processo, envolvido. Então, esse conceito de Lifelong Kindergarten é um conceito bem legal para a gente poder conversar, continuar a conversar sobre aprendizagem criativa. Muito bem. Deixa eu controlar aqui o horário. Estou controlando. Vamos adiante. Aí vem o nosso amigo Neil deGrasse Tyson. Ele tem uma outra frase, que é o seguinte, uma outra frase, que ele diz assim: tem alguma coisa errada acontecendo na nossa relação com as crianças. Porque a gente passa o primeiro ano da vida dessas crianças pedindo que elas levantem e falem, e o resto da vida pedindo que elas sentem e fiquem quietas. Olha que loucura! Né? Então, o primeiro ano pedindo que levantem e falem, que participem, que mostrem o que aprenderam, né? E o resto da vida pedindo que elas fiquem sentadas e em silêncio. E olha só, pessoal, e agora a gente tem que fazer, eu sempre falo isso, uma terapia de grupo, né? Porque somos todos professores, cada um de nós trabalhando com uma faixa etária diferente, com realidades diferentes, mas eu acho que vale para a gente pensar sobre isso. Tem uma idade limítrofe que eu não sei qual é. Vocês podem me ajudar no chat. Uma idade limítrofe, tá? Em que parece que vira uma chave. E isso em qualquer instituição de ensino, tá? Não estou falando aqui, pessoal, não estou falando do ensino público, do privado, não. Qualquer instituição de ensino. Em que as crianças passam de uma fase em que elas amam a escola, em que elas querem continuar, onde elas acabam o meet com a pro, abrem um meet com os colegas, onde elas passam a semana inteira junto com os colegas, querem ficar o fim de semana junto com os mesmos colegas. Eles não veem a hora de ir para a escola, acordam antes, querem comprar os materiais, ou seja, que a escola é tudo. Por um momento, e é muito rápido, em que eles fazem tudo para não ir para a escola. Ou seja, ir na escola é uma obrigação, quando deveria ser a coisa mais legal da vida das pessoas. De novo, tá? É um parênteses enorme aqui. Não estou falando, eu estou falando de escola como um todo, com E maiúsculo. Não estou entrando aqui na questão da se é privada, se é pública, não. Tem um momento da vida em que parece que perde o encantamento. Então tem alguma coisa acontecendo aí, talvez, e é uma hipótese, né? Uma situação de colocação das pessoas numa posição muito mais de receptor, que faz perder o encanto. Portanto, pensar conceito de aprendizagem que possa resgatar isso para a vida inteira e que tenha como mestres os professores de educação infantil e a lógica que imprimem, pode ser uma alternativa que a gente deveria testar muito mais na educação. O Resnick, ele fala dessa espiral da aprendizagem criativa, ou seja, tudo começa com a imaginação de alguma coisa, com a criação de algo, brincar com aquilo, compartilha com as pessoas, reflete sobre o que foi feito e imagina, e continua. E quanto mais eu construo, mais complexas podem ser as minhas próximas criações. E quanto mais eu troco e valido e reflito com os outros, mais eu posso imaginar coisas mais complexas, coisas mais legais. Então, esse espiral da aprendizagem criativa é bem, bem legal mesmo a gente pensar, chegar no conceito
que eu quero agora, que é a aprendizagem criativa. No livro da aprendizagem criativa, olha só, ele diz o seguinte, a aprendizagem criativa é pautada em 4 P's. 4 P's, deixa eu ver aqui que horas são, muito bem. 4 P's, a gente vai começar a interagir agora um pouquinho, tá bom? O primeiro P é projetos. Não vou dizer o que é projetos, tá? Ou seja, um processo de aprendizagem criativa, ele tem no centro projetos. O que eu vou fazer agora? Eu vou passar para vocês um link no chat. Eu sei que a gente tem um delayzinho, e eu vou esperar aqui, não tem problema nenhum. Tá aqui o link, ó. Vocês vão acessar esse link, pessoal, e vai aparecer uma coisa parecida com isso aqui que eu vou mostrar para vocês agora, ó, para vocês. Vamos ver? Com isso aqui. Eu vou esperar agora alguém dar um salve ali. Vamos lá. Vou esperar que alguém dê um ok, um oi. É bem simples. É só clicar, pum, ele vai abrir isso e vocês vão poder interagir comigo. Vamos lá? Só dá um clique. Clicar em faça uma pergunta. Já vai aparecer aqui. Ó. Já tem uma galera na minha parte que eu vejo aqui. Ó. Tem uma parte que eu vejo. Gustavo, grande Gustavo, a Luciane já está ali, vamos ver mais, a Elizabeth, a Karina, o Edmar, a Alessandra, olha quanta, meu Deus, isso aí gente, show, tá? Beleza, você já está dando ok, já está dando oi, é uma ferramenta bem simples de usar, olha aqui ó, muito bem Marilene, olha só que legal, estão vendo esse botãozinho apresentar aqui? Eu vou clicar nesse botãozinho e olha o que vai acontecer. Parece magia, mas é tecnologia. Espera aí. Vou clicar no botãozinho. Vou tirar isso aqui daqui para a gente poder ver de novo. Espera aí que eu vou clicar no botãozinho. E agora, saca só. Marilane, brilha. Olha aí o que ela coloca. Os 4 P's da aprendizagem criativa são projetos, paixão, pares e pensar brincando, tá bom? Muito bem, vou clicar em ocultar. Pum, voltou para a apresentação. O que nós vamos fazer agora é o seguinte, olha só, enquanto eu vou falando sobre os P's, tá certo? A gente vai vendo que tem um curtir aqui, ó. Vocês podem ir curtindo aquelas questões que os colegas forem colocando e que vocês acham interessante a gente trazer para a discussão, tá bom? Podem ir curtindo e a gente vai estabelecendo um processo aí de interação entre a gente. Então, o primeiro é projetos, tá certo? Em projetos, se vocês quiserem, podem ir colocando no chat, o que envolve projetos, será? O que eles estão falando, o que entendem em um contexto de aprendizagem criativa, o que eles entendem por projetos? O segundo, é pares. O que será que eles querem falar sobre um processo de aprendizagem, denominado aprendizagem criativa? Ele tem que ser baseado em projetos, ele tem que considerar pares, né? E lembrando, pessoal, que pares não são duas pessoas, não são duplas, pares são as pessoas que convivem comigo, que estão envolvidos no processo de aprendizagem, todos eles. Ele tem a ver também com paixão, ou seja, ou aquilo me envolve, ou aquilo não faz parte de mim. Ou aquilo me engaja, ou eu fico com a webcam aberta. Opa, fechada, perdão. Ou eu fico com a webcam fechada. Olha, será que aconteceu isso alguma vez na semana, no ano passado? Ou aquilo faz sentido para mim, ou eu não vou dar tudo aquilo que eu poderia dar para aquele processo. E por último, pensar brincando. Ou seja, será que para tudo tem que ser sério? Não estou falando em bagunça, em zoeira, não estou falando nisso, tá? Eu estou falando, será que para tudo tem que ter aquela lógica verticalizada, do cima para baixo? É? Do preste atenção, do copia, do faz e acontece, sempre, não sei, a gente tem que falar e pensar sobre isso, tá? Vamos ver aqui, ó, eu estou cuidando aqui para ver se tem alguma outra mensagem que a gente possa colocar para a gente ir discutindo. Vamos ver aqui, o que a gente tem adiante nesse processo? Então, eles dizem, a aprendizagem criativa tem que ter projetos, tem que ter pares, tem que ter paixão e tem que pensar brincando. Se a gente estivesse no Meet agora, eu ia separar vocês em salas diferentes
para que vocês pudessem pensar o que é projetos, o que é pares, o que é paixão, o que é pensar brincando, e a gente pudesse compartilhar agora. Como a gente vai discutir isso um pouco mais adiante, eu vou avançar aqui nessa apresentação. O que eles colocam sobre cada P? Olha só, projetos. A aprendizagem é mais eficaz quando os aprendizes estão envolvidos no projeto, seguindo ciclos que permitam desenvolver a espiral positiva de aprendizagem, de imaginar, criar, brincar, compartilhar, refletir e voltar a imaginar. Tudo em um processo de conscientização e consolidação da aprendizagem. Ou seja, eu vou trazer para dentro do processo que eu estou vivenciando em sala de aula, etapas organizadas que vão conduzir sempre o meu estudante por essa lógica do imaginar, criar, brincar, compartilhar e refletir. E vou fazer com que ele se dê conta da eficiência disso, até que, e isso não demora muito, ele veja que essa é a melhor forma de sempre resolver problemas. Olha que legal. Isso aqui tem muito a ver, pessoal, com o pensamento computacional que o Alex e que a Grazi falaram antes sobre a minha capacidade de me aproximar de um problema, de pensar sobre ele, de brincar com ele, criar diferentes soluções, de compartilhar soluções que eu vejo, refletir sobre elas e por aí vai. Então, a ideia do projeto de aprendizagem criativa é, para a criança pode parecer algo muito tranquilo, muito natural. Agora, para o professor, ele foi absolutamente pensado no sentido de ter uma lógica e de conduzir a criança a ter esse processo de projetar, de imaginar, de brincar, de compartilhar, de refletir, de voltar a pensar sobre, como um processo básico de qualquer solução de problemas. Então, projeto, para ajudar na organização para isso. Obviamente, se eu estou falando com educação infantil, se eu estou falando com Funde 1, Funde 2, esses processos podem ser mais marcados, mais extensos ou mais rápidos, envolvendo outras formas de trabalhar, tá certo? Então, o P de projeto que eles falam é isso aí. A gente tem também paixão. Olha só. O envolvimento das pessoas é muito mais profundo se esses projetos são importantes para essa pessoa ou para quem ela goste. Esse projeto que eu estou fazendo aqui, essa atividade que eu estou fazendo, no que muda a minha vida? Essa atividade que eu estou fazendo, no que muda o meu bairro? Essa atividade que eu estou fazendo, no que muda a minha escola? Para que ela serve? Eu não estou dizendo, pessoal, que a gente tem que ser egoísta. Vejam que, inclusive, no Paixão, ele coloca assim, ó, projetos que são importantes para quem eu gosto. Pessoal, quem nunca escutou a frase... Professor, para que serve isso? E às vezes a gente pensa, puxa vida, para que serve isso? Em que momento a gente cria possibilidades para que eles encontrem aquilo que eu estou trabalhando no dia a dia? E eu não estou dizendo que é fácil, tá, pessoal? Eu estou hoje aqui fazendo uma conversa com vocês, a gente tem que construir isso junto, algumas instituições, algumas disciplinas, perdão, ou matérias, é mais simples fazer, outras é mais difícil, entretanto, sem paixão não rola. Olha o que eu tenho observado, tá? Eu tenho acompanhado todas as atividades da formação, todas elas, e esse ano a gente tem mais 70 atividades, e a gente tentou direcionar. Educação infantil, galera do GTICS, equipe diretiva, Funde 1, Funde 2, mais uma matemática, mais uma português, e a gente tem tido, sabe o quê? Um conjunto de colegas que fica do início ao fim. Um conjunto consistente. Por quê? Porque aquilo que eles buscaram é algo que interessa para eles. Aquilo que eles se inscreveram é algo que faz sentido, que às vezes vai resolver um problema prático do dia a dia da aula dele. Pensa só, uma outra questão. E eu não estou, só estou dando exemplos que a gente está vivendo agora. E se a gente tivesse optado por uma temática que não tivesse a ver com a questão do enfrentamento da pandemia. Claro que a gente está pensando em muito mais do que isso, tá? Mas como seria o nosso envolvimento? Então, paixão tem a ver com isso. Só que quem nunca se apaixonou aqui? Todo mundo já se apaixonou, né, pessoal? E a paixão... Na verdade, o pessoal fala que o amor é cego, né? A paixão é pior ainda. É cega e surda. E muda. Porque tu não vê nada, né? Pensa
a última vez que a gente se apaixonou, o que, que a gente fez pelo ser amado, né? Ou por aquilo que a gente estava apaixonado, loucuras. Tu olha agora distanciado assim, como é que eu fui fazer aquilo? Então a paixão, às vezes, faz com que a gente perca a rota. Faz com que a gente perca a orientação, perca o foco. Como, e olha a beleza desses 4 P's da aprendizagem criativa. O que, que garante que eu tenha paixão, mas não saia do foco? Tararã, projetos. Ou seja, eu tenho algo que mobiliza, que a gurizada está sentindo, puxa, isso resolve um problema da minha vida, dos meus colegas, isso é legal, vai beneficiar alguém. Todo mundo quer ajudar os outros, pessoal. Todo mundo. Isso é legal, isso é importante. Então, quando eu tenho projetos, eu consigo frear os arrobos da paixão. Tem um outro P legal aqui, pessoal, que é de pares. Juntos, a gente sempre consegue fazer coisa mais legal. Eu me lembro que a minha mãe falava, ou meu pai, um dos dois, falavam assim, olha só, uma alegria compartilhada é uma dupla alegria, um problema compartilhado é meio problema. Que legal! E é isso mesmo, então trabalhar com pares, né? É, onde todo mundo se sente corresponsável pelo processo. E eu tenho uma teoria, já devo ter falado para vocês em algum outro momento, que esse mundo de webcams fechadas é isso. É dizer o seguinte, se você consegue dar aula para mim sem a minha participação, então o que você vai ter é uma webcam fechada. Ou vai ter, o que você vai ter é o meu silêncio em sala de aula. O que você vai ter é o mínimo que eu posso te entregar. Por quê? Porque a gente vai trabalhando com uma lógica que a gente não valoriza os pares, em que a gente não empodera as pessoas, em que a gente não deixa que os grupos se organizem, criem as suas soluções. Pares é fundamental e está no cerne da aprendizagem criativa, né? O conhecimento se constrói e isso promove a autonomia da própria aprendizagem. A gente tem muito a aprender com os outros. Paulo Freire, né? Ninguém ensina ninguém, a gente aprende um com os outros. É isso. Cada um com as suas aprendizagens. Tem uma história bem legal, eu estou controlando meu tempo aqui, Pablo, nem sei, é 10h30 que acaba, que diz o seguinte, uma pesquisadora foi lá para o meio da Amazônia entrevistar, fazer uma pesquisa com pescadores, analfabetos, tá bom? E aí, ela foi fazer a pesca com eles, e ela perguntou alguma coisa ligada à técnica que eles usavam, assim, faz isso, aquilo, aquele outro, que é para pescar peixes muito grandes, peixes. E eles falaram assim, olha, senhora, desculpa, eu não sei lhe responder isso. E ela falou assim, mas como você não sabe responder? Você pesca a vida inteira para dar para ela. E eles perguntaram para ela o seguinte, bom, então só me responde uma coisa, se eu quiser pegar o peixe tal, eu jogo a rede para esse lado ou jogo para o outro lado? E ela pensou, puxa, eu não sei. E eles responderam para ela, cada um com as suas ignorâncias. E eu vou trocar, então, cada um com as suas competências, habilidades, e que vão se juntar, se potencializar, quando a gente está junto. E aqui tem uma loucura. Tem uma loucura aqui muito grande. Eu sei que é uma discussão enorme. Eu sei que é difícil de fazer. E eu quero falar um pouco com você sobre isso para a gente poder ir qualificando, para eu poder ir qualificando também a minha visão sobre isso, né? Em que medida a lógica do todo mundo tem que saber a mesma coisa tem sentido dentro do que eu estou falando agora? Uma outra questão importante. Em que medida, em que outro contexto do mundo, em que outra área de ação humana, um grupo formado por pessoas que sabem a mesma coisa é um grupo eficiente? Em área nenhuma, pessoal. Em nenhuma. Pensa um time de futebol formado só por goleiros, os melhores goleiros do mundo. Só que só tem um no gol, o resto está jogando. Vai perder para um time médio, pessoal. Porque as pessoas têm habilidades diferentes, as pessoas têm interesses diferentes. E qual é o nosso papel nessa jogada? A sensibilidade, o planejamento. E olha só, pessoal. Isso não é utopia ou romantismo, tá? Nós, professores, temos que assumir a responsabilidade pelo planejamento. Como é que eu vou tirar o melhor de cada criança? Como é que eu vou abrir com um contexto onde o melhor de cada criança possa entrar na jogada, possa contribuir para aquilo que está sendo proposto? Então, pares é a chave de tudo, pessoal. Não dá para pensar... Passa para mim que eu resolvo. Ninguém consegue fazer isso. Não existe. A gente é muito mais potente junto. A aprendizagem é um processo colaborativo, né, pessoal? Muito bem. E por último, pensar brincando. A aprendizagem ocorre pela experimentação. Testando, errando, gente, meu Deus, agora eu li errando. O erro é a coisa mais legal do mundo. Não buscar o erro, tá?
mas estar preparado para o erro. Para cada sucesso nosso, a gente tem 10 fracassos, tá bom? 10 fracassos. Que fizeram com que eu chegasse naquele sucesso. Só que sabe o que acontece quando o erro ele é visto como um atestado de incompetência, de incapacidade, de qualquer outra coisa que menospreze a condição humana? A gente tem medo de errar. E quem tem medo de errar, sabe o que, que faz? Segue o caminho de todo mundo. Faz exatamente o que os outros já fizeram. Para quê? Para não errar. E quando a gente pensa brincando, ou seja, a gente está aberto para o erro, está aberto para o erro significa estar preparado para o erro, e quando eu tenho um projeto, deixa eu voltar aqui, ó, um projeto, eu tenho tudo anotado, tudo planejado, quando eu errei, eu volto e vejo o que aconteceu, eu desenvolvo uma habilidade potente de resolver qualquer parada que vier pela frente. Porque eu não tenho medo de errar. Eu não busco erro, mas eu não tenho o medo de errar. O erro é uma oportunidade valiosa de aprendizagem. Porque é algo que se consolidou naquele momento em que eu posso agora pensar sobre quais foram os motivos que me levaram a errar. Quais foram os motivos que nos levaram a não chegar na melhor solução. E conjuntamente a gente vai fazer isso. Pessoal, o grupo sempre é mais potente do que o indivíduo. Sempre. E a gente precisa respeitar isso. Então esses 4 P's são muito legais. Esses 4 P's são muito importantes para que a gente possa estabelecer processos educativos que, de fato, formem pessoas para o século XXI. Eu fiz umas 5 ou 6 falas nesse ano já, em início de ano, em outras prefeituras, em algumas instituições, e uma das questões que eu tenho feito muito é o seguinte. Quando a gente fala sobre essas questões de poder fazer diferente, de trabalhar com os recursos que a gente tem enquanto a gente busca recursos melhores, por aí vai, sempre vem uma pergunta que é, ah, mas a gente não tem as condições necessárias, às vezes de formação, às vezes de infraestrutura e de um monte de coisas. Eu respeito isso e compreendo essa lógica. Mas sempre que eu jogo de volta, ou sempre que eu me coloco nessa situação, em que eu acho, puxa, poderia ter um recurso melhor, a gente poderia ter uma equipe XYZ, a gente poderia ter tal infraestrutura. Eu penso o seguinte, eu troco aquela imagem de criança do meu aluno, que eu tenho acesso e eu tenho claro carinho, eu quero afagar, eu quero ajudar essa criança na minha sala de aula, eu troco essa criança e coloco os meus filhos. É isso. E aí sabe o que acontece? Todo e qualquer dificuldade que eu mesmo coloco no processo, eu tiro fora. Porque quem é pai e quem é mãe sabe o que eu estou falando. Então é possível fazer. De novo, enquanto a gente busca trabalhar na melhoria da infraestrutura, das condições e por aí vai. Mas é possível a gente construir processos de aprendizagem baseado em aprendizagem criativa que possa, sim, ser altamente criativo, preparar essas nossas crianças para que elas sejam parte das soluções do problema, dos problemas do mundo e não parte dos problemas do mundo. Então, são alguns elementos bem legais que a gente pode trabalhar, e eu sei que muitos colegas, eu tenho conversado com muita gente nesses 2 meses aí, e já conversava antes, né? Nós temos muitos colegas fazendo muita coisa legal nessa linha da aprendizagem criativa. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui para a gente colocar lá, de alguma pergunta, alguma manifestação de vocês, no nosso chatzinho, esse aqui, ó, lembra? Esqueceram dele? Aqui. Olha aí, a Márcia colocou. Vou pegar aqui, vou botar alguns aqui, que eu achei legal. Ó, projetos, interdisciplinaridade e contexto significativo, perfeito, né? Não tem lugar nenhum no mundo, problema nenhum no mundo, professora Márcia, que se resolva só com matemática, só com português, só com geografia, só com computação, não. Por que a gente acha que isso vai ser também dentro da educação? Pessoal, de novo, tá? Quando eu falo educação, eu falo com E maiúsculo. Vale para todo mundo que pensa, faz educação em todos os níveis. Então, estabelecer processos, e os projetos são, por essência, interdisciplinares, em que a gurizada já começa a abordar e ver problemas a partir de diferentes perspectivas, é fundamental e estratégico. Vamos ver aqui o que tem mais aqui. Olha, a Grazi pergunta, qual é a melhor maneira de introduzir a aprendizagem para projetos em uma escola? Grazi, falou, levou. Eu acho que com tecnologia, com robótica, é perfeito. Mas eu sou professor de português. Gente, não nos limites. Não nos limitemos. Crenças limitantes, né? Eu sou de humanas.
ou vamos fazer um projeto lá que envolva a língua portuguesa. Né? Ah, eu sou de matemática, não posso participar. É colocando na mesa. Olha, eu tenho esse projeto, como é que a gente pode... Quem mais quer colaborar? Como é que a gente pode trabalhar a geografia nessa jogada? Como é que a gente pode trabalhar? Então, acho que colocando na mesa, conversando, eu acho que é a melhor maneira, juntos. Tá? Depois eu vou falar um pouco aqui do movimento MEI, que ele vai nos ajudar bastante também. Vamos ver aqui. Tem mais uma aqui, vamos colocar. Eu só estou lendo para ver se não estão falando mal de mim. Não estão. Vamos ver aqui, apresentar. Marilene, então, a Marilene está a mil hoje. Implementar a aprendizagem criativa utilizando os 4 P's da escola vai transformar o processo de ensino-aprendizagem e isso formará alunos comprometidos e estratégicos na produção de novas competências, habilidades e transformação no meio social. Gente, é potente quando tu junta projeto, pares, paixão e pensar brincando. E olha só, você já deve estar pensando alguns. Puxa, isso aconteceu no projeto XYZ que eu fiz. Puxa, isso aconteceu lá naquela atividade na escola. Porque a gente faz. O que a gente tem que fazer agora, sabe o que é? É trazer para a consciência, é trazer para o nível da racionalidade para a gente potencializar cada elemento que aparece por aí, tá bom? Vou adiante aqui. Aí tem esse é o Léo Bird, pessoal, ele é brasileiro, está lá no MIT. E tem esse podcast aqui que seria bem legal que vocês escutassem, todo mundo, assim, sabe? Escutasse do ponto de vista, assim, de, bom, o que é aprendizagem criativa? Como é que ele potencializa a nossa ação como professores? Como é que ele pode servir como vetor de projetos interdisciplinares, que foi o que a Raíssa colocou lá, e por aí vai. E eu falei de muita gente, né? Só que eu não podia não falar desse cara aqui. Esse cara aqui, e leiam... Vamos ler em voz alta, todo mundo? Estou brincando. Leiam aí, se vocês quiserem. A primeira meta da educação é criar homens que sejam capazes de fazer coisas novas, homens que sejam criadores, inventores e descobridores. Esse cara aqui não é da computação. Esse cara aqui, ó. Esse cara aqui. Onde é que está? Esse cara aqui não é da computação. Esse cara aqui é um psicólogo cognitivo. Posso estar enganado, mas não é isso, não. Tá? Ele estudou a aprendizagem das crianças... A vida... É psicólogo, né, Pablo? Isso aí, muito bem. É, construtivismo é a teoria dele. A vida inteira... E olha o que ele falou em 82. A gente precisa criar homens, obviamente, é isso aí, né? E mulheres que sejam capazes de fazer coisas novas e não repetir o que já fizeram. Capazes de criar soluções e não usar soluções. Capazes de inventar e não ser alguém que é beneficiado por coisas que os outros fizeram. Capazes de ser descobridores. Tem um cara chamado Carl Sagan, que eu gosto muito, professor de física aí, vai chorar agora de emoção, que ele falava assim, eu não quero acreditar, eu quero saber. Ou seja, eu não quero acreditar no que me falam, eu quero saber porque as coisas funcionam daquela forma. Eu não quero acreditar que as coisas aconteceram dessa forma. Eu quero me envolver a ponto de saber quais foram os meandros, qual é a mecânica daquilo, por que aquilo aconteceu. Isso é potente, pessoal. Pensa se a gente tivesse alunos todos que tivessem essa... se a gente construísse contextos onde o nosso objetivo fosse esse. Crianças interessadas, criativas, todas são interessadas e criativas, mas... que fossem sempre genuinamente interessadas em saber por que das coisas. Onde eu posso aplicar? Que problema do mundo real isso resolve? Isso é muito legal. Isso é muito legal mesmo. Isso é filosofia, isso é computação, isso é matemática, isso é física, isso é química, isso é humanidade, isso é tudo. Isso cabe em tudo, tá certo? Vamos lá. Bom, e a aprendizagem criativa é possível em ambientes convencionais de ensino? Vocês lembram desse cara aí? Esse cara, alguém perguntava alguma coisa para ele, ele falava assim, mais ou menos. Assim como alguém te pergunta alguma coisa, e aquilo é um balão enorme, e dentro diz o seguinte, olha, quase isso. É, na verdade, eu acho que ele poderia trabalhar dessa forma. Então, é óbvio que a gente pode implementar a aprendizagem criativa em qualquer local. Entretanto, algumas lógicas, alguns espaços... podem potencializar, podem facilitar processos de aprendizagem criativa. E eu vou falar um pouco sobre isso agora. Aí vem a questão do movimento maker, né? Que muita gente não é moda, tem uma potência por trás disso. Aqui tem um link para vocês verem a filosofia maker, que é do
do criar, do combinar, do trocar, do participar, do compartilhar, do julgar, por aí vai. Ele tem a ver com hands-on, ou seja, mãos na massa. Invariavelmente, tudo aquilo que eu sou, pensem na formação de vocês, quando tinha aula de laboratório, aula de educação física, aula disso, aquilo, onde eu participava mais, a gente se sentia muito mais motivado. Tem a ver com do it yourself, ou seja, faça isso você mesmo. Isso é bem importante, pessoal. A gente precisa se colocar como pessoas que têm competências e possibilidades de resolver as coisas. Faça isso você mesmo. Aqui tem um e-book sobre essa questão dos makers, a importância do mundo maker. E aqui tem, que é o fazer, né? Fazedores. E aqui tem um documentário sobre o movimento maker. Onde ele veio, por que ele tem potência para a educação. Vale a pena a gente dar uma olhadinha. E eu já vou me antecipar, pessoal. Tudo isso aqui é possível com zero reais de investimento. Fica melhor se a gente puder investir mais? Claro que fica, e a gente tem que trabalhar por isso. Mas ele não é processo e não somente infraestrutura, tá bom? Vamos adiante aqui. Vou passar para não ficar muito longe. Quero ver se tem alguém que quer comentar comigo aqui. Parará. Aqui, alguém colocou, ó. Como aquele desafio de salvar um ovo jogando do segundo andar, que o nome desse desafio é Save the Egg, que é da NASA. Imagina que legal tu falar para os teus alunos e tu usa só coisas, sacos, coisas que vão ir para o lixo, e um ovo, e faz eles aprenderem aerodinâmica, aceleração, inércia, um monte de outras coisas, tá? Então, é só subir em algum local e jogar o ovo e fazer ele não quebrar. Isso tem a ver, sim, com essa aprendizagem criativa. Tem o Manifesto Maker, eu estou chegando bem no finalzinho aqui, para a gente poder ouvir uma palestra que tem muito a ver também com o que a gente está falando aqui, que ele fala o seguinte, olha só, o movimento Maker, ele tem 4 regras. E agora pensem, retomem os P's da aprendizagem criativa. Projeto, pensar brincando, pares e paixão. Tá? Pares e paixão. São 4 P's. E o movimento Maker, ele tem 4 regras. Vamos ver, pessoal, se a gente não poderia implantar essas regras lá na nossa escola, tá bom? Em alguma disciplina, em um laboratório ou em algum espaço assim que possa ser mais essencialmente interdisciplinar. O primeiro, criar nos faz humanos. Pessoal, criar nos faz humanos, tá bom? Nós somos os únicos seres vivos na Terra que fazem as coisas por deliberadamente. A abelha não tem a mínima condição de dizer assim, ah, hoje eu não vou fazer mel, tá? Ou a abelha rainha diz assim, hoje eu vou ser operária, tá? Não pode. O castor não tem outra opção que não seja fazer os diques deles. Nós, seres humanos, embora a gente esteja muito empenhado nos últimos séculos aí em criar mais problemas do que soluções, mas nós, seres humanos, nós somos... A nossa essência é criar coisas. Deixa eu falar uma coisa para vocês, assim, é óbvio que a pandemia não tem nada de bom, tá bom, pessoal? Não tem nada de bom. Mas eu tenho certeza absoluta que cada um de nós fez nesse ano que passou coisas em casa, que fazia tempo que tu queria fazer. Geralmente tem a ver com o manual, com fazer alguma coisa que tu gosta, com ajeitar, e que a gente se sentiu assim, realizado. Sabe o que eu fiz na minha casa? Olha só. Eu troquei tomadas, nunca tinha feito isso, não morri, tanto que estou aqui. E instalei torneira com água quente e fria. Olha que legal, pessoal. Não tem nada de bom na pandemia. Mas assim, eu só quis trazer que alguns momentos que a gente retomou a possibilidade, muita gente fez minha horta, aprendi a tocar violão, fiz isso, aprendi a fazer podcast, por aí vai. Significa retomar exatamente essa possibilidade de criar, que é um dos faz humanos. A segunda regra de qualquer movimento maker é só podemos fazer coisas aqui se a gente fizer junto. Tá certo? Então, se a gente fizer junto, olha ali, ó, abri minha loja de mandalas. É isso aí. Tá bom? Então, se a gente puder criar junto. Se não for criação junta com as habilidades dos outros, não é um espaço maker. Uma outra questão... Compartilhe. Gente, eu fiz parte do CLJ. Se quem mais fez parte do CLJ, levanta a mão aí. Eu fiz o nono CLJ. Agora já está em 200, já vai pouco. E uma das. E dentre as coisas que a gente escutou lá no CLJ, muitas parábolas e outras coisas, estava a parábola
dos talentos. Lembra aquela dos talentos? O cara que mais recebeu foi o cara que escondeu a parábola, o dinheiro. Quando o senhor voltou, ele devolveu exatamente a mesma coisa que ele ganhou e ele foi para a rua. Então, tá, ficou ruim isso. Ninguém vai para a rua. Eu só quero dizer que ele foi dispensado. Ele perdeu a sua relevância. Porque ele é que tinha condições de multiplicar mais, não multiplicou. Tem também a parábola lá do sal da terra, né? E eu sempre troco ela depois que comecei a ser churrasqueiro. O sal na picanha. Quem já comeu picanha, pessoal? Quem comeu picanha sem sal? Não tem sentido isso. Ou, por exemplo, a luz do mundo. Então, a gente tem que compartilhar as coisas. O que a gente tem que colocar a serviço dos outros. Não por bondade, simplesmente. Porque ou a gente faz isso, ou o mundo não tem futuro, gente. Ou a gente se coloca como quem tem que trabalhar junto, quem tem que valorizar o outro. Quem tem que ver no outro alguém que vai te fazer melhor, que vai te fazer criar uma solução ainda melhor para uma solução real do mundo, ou a gente não tem solução. Então, compartilhe. E o último, que seja divertido. Olha só, projeto, pares, pensar brincando e paixão. As coisas têm que ser divertidas. E quando a gente se envolve em coisas que a gente vê sentido, elas se tornam divertidas, tá bom? Deixa eu passar adiante aqui. E daí, para a gente criar esse espaço. Ah, eu quero criar um espaço maker. Como é que a gente faz? Nesses slides tem o link, tá? No Porvir tem um simulador de laboratório maker. Não vou dar spoiler nenhum, eu juro, a Angelita está aqui, vou ficar bem quieto sobre isso. Mas é importante que a gente pense em ter laboratórios maker nas nossas escolas e que a gente construa isso. Então, aqui é bem legal para você poder simular. A gente tem que ter um espaço, né, que ajude nisso. Tem a ver também com abordagem. Temos que ter uma abordagem. Aqui tem a abordagem STEM. Pode botar ali, Pablo, de novo, aquele... STEM, Science, Engineering, Technology and Mathematics. Ele vai colocar aqui já, olha, a Verônica está. Valeu, Pablo. A Verônica vai estar falando sobre essa abordagem interdisciplinar STEM, ou seja, para levar aquilo que tu falou, Grazi, tá? Para levar para uma lógica de... interdisciplinar, então já tem coisas para isso. E, por último, metodologia. E tem um monte de metodologias, tá? Eu coloquei aqui, pessoal, porque tem 4 vídeos onde a gente falou sobre cada um dessas letras, desse acrônimo, esse tema aqui, como é que isso acontece, como é que isso funciona. Vale a pena vocês darem uma olhadinha, se interessarem. Eu acho legal a gente dar uma olhadinha nisso. E, por último, o que a gente tem aqui? Uma metodologia. Então, tem metodologia baseada em projetos, tem o design thinking, tem um monte de coisas. Só que a gente tem como professor que dizer, colocar assim no meu arsenal didático metodológico essas metodologias. Eu preciso, né, eu preciso ter no meu kit de tecnologia, no meu kit de ferramentas, algumas metodologias, alguns processos que potencializem a aprendizagem criativa. Então, design thinking é um, e nós vamos ter, né, Angelita? Angelita, não tá, vocês não estão vendo, mas eu estou vendo ela. Bota ali, Pablo. Ah, eu posso botar, porque eu estou aqui também comandando esse negócio. A gente está, eu e os meus spoilers, na semana, logo depois que finalizar a nossa semana de formação, vocês vão ter acesso a trilhas de aprendizagem que a gente está montando. E dentre elas, a gente vai ter uma trilha que é de metodologia ativa. Então, eles vão ter chance de aprender o que é design thinking, como é que funciona, como é que eu posso aplicar, o que é uma aprendizagem baseada em projetos. Vai ser bem, bem legal, mas só fiquem ligados, pessoal, para que vocês possam fazer parte desses processos. Eu trouxe o design thinking como sugestão, mas existem outros que a gente pode trabalhar na lógica de estabelecer essas metodologias aí, tá bom? Esse livro aqui é um livro bem legal, do Chris Anderson, Makers, a Nova Revolução Industrial. Vale a pena a gente dar uma olhadinha. E a gente tem aqui um podcast também para falar sobre, para a gente escutar um pouco sobre essa questão do movimento maker e a potência dele para a educação, pessoal. Tá? A potência dele para a educação. Isso é bem legal a gente dar uma olhadinha e a gente estudar. Lembram, ontem eu vi a palestra do professor Cláudio e do professor Altair, falavam sobre professores como pesquisadores, né? Professor, pesquisador, e o pesquisador é aquele que estuda a todo momento, que busca se aperfeiçoar, conhecer coisas para ver se aquilo rola ou não rola, se serve ou se não serve. Então,
é legal que a gente possa colocar no nosso repertório aí de estudo, colocar essas leituras para a gente ver se tem sentido, se não tem sentido. Eu acho bem legal, então eu estou sugerindo para vocês alguns podcasts que a gente pode fazer enquanto se desloca de um lado para o outro. Eu geralmente escuto podcast quando estou cortando grama e por aí vai, tá bom? Vamos ver se eu tenho mais alguma coisa aqui. Muito bem. Que bom, a Verônica, minha grande amiga, pessoa que eu admiro muito, já está na sala aí, daqui a pouco ela vai estar falando com a gente sobre STEM. E tem algumas questões que, se eu não tivesse me alongado tanto, uma coisa que eu não consigo é não me alongar sempre, é pensar sobre os 4 P's, relacionar com a nossa prática. Vamos ficar pensando sobre isso, né? Como é que a gente pode fazer para fortalecer na nossa prática esses 4 P's? Ou as 4 regras, né? Onde elas ocorrem no meu dia a dia? O que podemos fazer para fortalecer essas regras? E tem umas outras perguntas que eu quero deixar para vocês e já vou parar de falar, que eu estou louco para escutar a Vero também, que é o quanto a gente está próximo ou distante de estabelecer um ambiente que considere os 4 P's. Para a gente pensar, tá, pessoal? Não precisamos responder, não estou dizendo que a gente está próximo, não estou dizendo que a gente está distante, a gente tem que pensar sobre isso. O quanto a gente está próximo ou distante de estabelecer um ambiente que considere os 4 P's. Quanto estamos próximos ou distantes de estabelecer um ambiente que faça valer as 4 regras? Criar nos faz humanos, faça isso junto, compartilhe e que seja divertido. E a pergunta mais importante, que quem vai responder isso sabe quem é? As 1.700 pessoas que estão envolvidas na educação pública municipal de Passo Fundo. Como a gente pode fazer para que isso aconteça? Eu tenho certeza absoluta que juntos a gente consegue. Pessoal, olha aí, ó, 10h26, muito, muito obrigado mesmo. Eu queria fazer alguma interação aqui, mas fiquei falando, as questões estão aqui. O importante é que a gente possa colocar aprendizagem criativa, a gente possa botar a abordagem interdisciplinar STEM, que a Vera vai falar daqui a pouquinho, como possibilidades reais, factíveis, que basta que a gente as considere, para que a gente possa qualificar ainda mais a educação que a gente dá para essas nossas, que a gente fornece para essas 17 mil crianças de Passo Fundo, que precisam da gente, não somente para ser os nossos professores, mas para ser as pessoas que nos ajudaram a desenvolver a habilidade mais importante das nossas vidas, que é aprender. Muito obrigado. Bom dia, pessoal, bom dia. Estamos aí para o terceiro dia de formação. Agora convidamos a professora Verônica Bressan, do Bileb, para nos ajudarmos a conhecer melhor sobre abordagem interdisciplinar de STEM. Professora? Obrigada, professor. Vocês me ouvem bem? Um pouco baixo. E agora, tá melhor? Oi, bom, vocês vão me dando feedback se for necessário alguma mudança. Eu vou compartilhar minha tela aqui com vocês, enquanto a gente se prepara aqui para começar. Só um pouquinho, a não ser, o Pablo que está colocando, Pablo, aguarda só um pouquinho para colocar minha tela, por favor. Isso.
Prontinho, agora sim. Bom dia, então, a todos. Obrigada pelo convite, por estar aqui. Obrigada, Adriano. Eu tenho ouvido muito feedback sobre esses dias já de formação, né? A gente tem acompanhado com os professores que estão participando. E é muito legal ver que é uma programação super densa, né? Então, com atividades paralelas, com muita coisa acontecendo, e o pessoal está realmente participando, aproveitando esse momento. E são temas muito pertinentes, né? Que estão sendo debatidos. O Adriano encerrou agora a fala sobre aprendizagem criativa, falando que queria... perguntando, né, o quanto isso está próximo realmente do dia a dia, o nosso dia a dia ou não. E acho que essa é uma questão muito interessante da gente considerar, porque muitas vezes nós já temos muitos elementos disso tudo que vai ser dito aqui, que vocês ouviram ali na aprendizagem criativa, e agora no STEM. Mas de que forma potencializar isso, tornar isso consciente, né? De que forma compreender a aplicação efetiva. Então, é um pouco sobre isso que eu quero conversar. Por favor, interajam no chat, façam perguntas. Eu propus alguns momentos de interação também para que a gente possa conversar e entender, né, essa relação. Bom, gente, a primeira questão que eu quero perguntar é isso aqui. Eu quero, antes da gente começar, saber o seguinte. O que, que é, afinal de contas, STEM? Então, eu vou pedir para que vocês acessem esse link que eu vou... que está aqui aparecendo para vocês. Vocês podem também... clicar. Eu vou pedir para o pessoal da equipe... Vou colocar aqui no nosso chat. E vou pedir para o pessoal colocar também lá no chat, para que facilite esse processo, né? Para o pessoal poder clicar. Nesse link, vocês vão entrar... É para vocês escreverem palavras, né? Então, eu quero saber o seguinte, o quanto vocês conhecem ou não. É uma caixinha de texto, então vocês podem escrever uma vez, duas vezes, enviar quantas vezes quiserem. Afinal, o que é STEM? Nunca ouvi falar? Escreve lá. Olha, ainda não conheço. Já ouvi alguma coisa? Não tem que ter medo de estar errado, né, pessoal? A gente está aqui para construir junto, tá bom? Então, se não conseguindo acessar, por favor, me contem, né? Contem para a gente ali nos comentários, que a gente vai se ajudando. Pode ser? Eu vou deixar na tela mais um pouquinho o QR Code. Para que vocês possam acessar. E daqui a pouquinho eu vou compartilhar com vocês lá a nossa resposta. Vou dar a tela já para a gente. Olha só, já temos algumas respostas aqui. Então, ó, não sei, não conheço, não sei, ainda não conheço. Ixi, vamos lá, então temos muito a construir junto, né, pessoal? Olha aqui, já tem um spoiler, ó, ciência, tecnologia, engenharia, humanidades, matemática, mas um sistema de aprendizagem, ainda não tenho conhecimento a respeito. Abordagem interdisciplinar dos assuntos, utilizando métodos e técnicas de todas as áreas do conhecimento. Que legal, então a gente já tem aqui um elemento interessante que tem a ver com a nossa abordagem. Mas a gente percebe aqui que a maioria ainda não conhece. Que legal, vamos ter a oportunidade de construir junto, de descobrir junto o que é, afinal, essa abordagem, né? Como eu disse, deixa eu trazer para cá, prontinho. Então, pessoal, vamos lá. STEM. STEM é algo
que eu tenho certeza que lá no final a gente vai se dar conta que muitos de vocês já devem conhecer, mas ainda não com esse nome. Já devem saber o que é, né? Ou já devem aplicar, inclusive, algumas estratégias. Tem, é comum, alguns já colocaram ali, uma abordagem interdisciplinar. Bom, a gente já vai começar aqui falando o seguinte, eu concordo mais em tratar o STEM como uma abordagem, como um caminho, né, uma forma de condução, do que propriamente como um método. E é muito legal que a gente esteja vindo falar sobre o STEM aqui, depois da fala sobre a aprendizagem criativa. Então, isso fica muito, muito interessante, porque uma coisa complementa muito a outra, né? Lá na aprendizagem criativa, vocês viram que existem alguns elementos, né, que vão propor uma ou possibilitar uma interdisciplinariedade. E resgatando uma coisa que foi dita, a aprendizagem criativa, então, ela vai propor uma relação, ou vai dizer que é possível estabelecer esse processo, a partir de quatro elementos principais, que eram os projetos, os pares, o pensar brincando e a paixão, né? E então, como eu falei, algo que tem em comum entre essas duas abordagens que a gente está vendo é justamente a questão da interdisciplinariedade. Afinal, né, gente, fora da nossa sala de aula, fora da nossa prática docente, as disciplinas não existem. No nosso dia a dia, na nossa vida, os problemas, eles estão aí, eles são interdisciplinares mesmo. Para explicar um pouco sobre o surgimento, antes mesmo da gente falar sobre a sua aplicação, o STEM, ele surge lá no começo dos anos 2000, a abordagem mesmo, ela inicia lá nos Estados Unidos, e ele vem a partir de um relatório emitido pela Academia Nacional Americana de Ciência, Engenharia e Medicina. Esse relatório, ele é algo como o Rising Above the Gathering Storm, então, acima de uma tempestade que se aproxima, né? Nesse relatório, essa associação, ela apontava algumas fragilidades no modelo educacional americano na formação de estudantes, que não eram capazes de desenvolver algumas habilidades e competências nas áreas que o STEM vai abordar, comparando com estudantes de outros países, né? E essa associação diz o seguinte, a gente vai se tornar pouco competitivo, né, do ponto de vista de proposição de soluções, de economia, no curto prazo, pela falta dessa integração, né, ou do domínio dessa integração entre as diferentes áreas. E aí, a partir não só desse relatório, claro, de todo um movimento, né, que a educação passa e de uma série de necessidades que são percebidas, o Sistema Nacional de Educação norte-americano, ele começa a passar por algumas mudanças e passa a investir de forma muito mais consistente na formação de professores. Então, ele surge, como vocês percebem, de um campo mais profissional, que vai dizer, olha, a gente precisa qualificar a formação dos nossos estudantes para que haja relação efetiva entre essas áreas. Ainda explicando o conceito e a origem, bom, isso a gente viu de alguma forma, tem um spoiler aqui, a gente viu de alguma forma ali lá nas respostas de vocês, mas o STEM, então, é um acrônimo, né? As suas letras, elas vão significar em inglês ciência, tecnologia, engenharia e matemática. Mas, se vocês perceberem, lá no início da fala, né, lá no nosso, na divulgação dessa conversa que a gente ia ter, o STEM não estava escrito dessa forma. Ele tinha um H no meio, né? Então, a gente também pode perceber, ou
talvez vocês já tenham visto, uma abordagem STEM que tem o A ou o H, né, que representam as artes e humanidades. Bom, gente, isso representa uma relação efetiva, né, entre as diferentes áreas. E não é à toa que o H de humanidades vem aqui no meio e o A de artes também. A gente está falando de uma possibilidade de dar contexto para a aplicação dessa abordagem, né? No contexto educacional, a gente fala muito mais do que identificar as diferentes áreas do STEM, mas também integrá-las, né? A ideia não é só perceber que existem essas áreas ou perceber as possibilidades de união, mas sim desenvolver atividades que possam efetivamente demonstrar as possibilidades de integração entre elas, ok? Gente, perguntas, comentários ali no bate-papo, né? Bom, nós já vimos, então, que o STEM é uma abordagem, ele tem uma relação muito próxima com a aprendizagem criativa, e ele surge, então, com essa proposta de unir os conhecimentos de diferentes áreas a partir de um processo de criação de projetos e oficinas para a resolução de um problema. Então, o STEM, ele está muito perto de uma outra característica, que é o hands-on. É aquilo de colocar a mão na massa efetivamente. A gente cria juntos, né? Para que essa relação entre as diferentes áreas, ela possa acontecer. Então, o STEM é considerado uma abordagem que é baseada em projetos. E que vai formar pessoas com diferentes valores, com diferentes conhecimentos, preparando, então, esses alunos para esses desafios que a nossa vida profissional, a nossa vida cotidiana vai trazer, né? Afinal, né, pessoal, a gente sabe que, além da, como eu comentei antes, além da sala de aula, o conhecimento, ele não está em caixinhas, né? É muito difícil que eu consiga identificar um problema que é resolvido exclusivamente com a matemática, por exemplo, ou exclusivamente com as engenharias, né? E para isso, quando me convidaram para fazer essa fala, uma das questões é a atuação que a gente tem tido com crianças e adolescentes ali no Bileb, por exemplo. As nossas propostas, elas são todas muito pautadas nessa abordagem STEM. A ideia é que as crianças, os jovens, eles vão propor a solução de problemas a partir da relação entre essas diferentes áreas. Bom, ainda um pouco sobre essa conceituação, né? Esse livro do Roger Bipe, não tenho certeza se é assim que eu pronuncio, ele traz alguns objetivos centrais, né, nos quais essa abordagem se baseia. Bom, um dos objetivos é justamente o desenvolvimento de uma sociedade com conhecimento atualizado e capacitação nessas áreas, que são as áreas do STEM. Outro objetivo do surgimento dessa abordagem é a formação de alunos e professores que consigam desenvolver as competências do século XXI, em um ambiente acadêmico que permita essa integração. E o fomento à pesquisa e o desenvolvimento voltado para a inovação nessas quatro áreas. Ok, a gente já falou sobre a dificuldade, né, de pensar nessa aplicação do STEM ou nessa solução de problemas da nossa vida cotidiana, que não passem pelas diferentes áreas. E aí eu tenho uma pergunta, né? Tem um professor aqui, talvez alguns professores de matemática, enfim. Eu, enquanto estudante, muitas vezes me perguntava o seguinte:
mas para que serve isso que eu estou aprendendo, né? Como que eu vou aplicar isso no meu dia a dia? E aí tem um exemplo que é a fórmula de Bhaskara, né? A fórmula de Bhaskara, até hoje eu fico pensando, como que ela se aplica? Desculpa, professores de matemática que estão aqui me ouvindo, eu tenho certeza que tem aplicação sim, tá? Então, perdoem a minha ignorância sobre o tema. Mas de que forma eu aplico, né? Como é que eu enxergo a matemática que está aí em tudo que eu faço? Então, a abordagem, ela traz alguns insights para que a gente evite um pouco esse sentimento do mas o que, que eu faço com isso, né? No momento em que eu demonstro que as diferentes áreas estão conectadas e dessa forma elas estão presentes no mundo real, nesses problemas reais, nisso que acontece no meu dia a dia. Por exemplo, se eu tenho que calcular uma fração, ou se eu tenho que calcular um percentual de desconto, né, numa compra que eu vou fazer, ou pensar uma forma de parcelamento, a matemática está presente no meu dia a dia. Então, a criança, o jovem, a proposta do STEM, ela traz essa possibilidade de relações, né? Mas mais do que a aplicação no dia a dia, é a forma como esses conhecimentos estão conectados. Então, vamos voltar para lá. Ciência, tecnologia, engenharia e matemática. Cada um tem um papel diferente nesse processo. A ciência, ela, de alguma forma, vai dizer o seguinte: é possível que eu seja um cientista, um construtor do conhecimento, um produtor de conhecimento. Para isso, eu preciso observar o meu entorno, compreender quais são os elementos que estão presentes, né, na nossa, os fenômenos que acontecem ao meu redor, por exemplo, estações do ano, por exemplo, as questões agora tão próximas de nós, né, de vacinação, da própria pandemia. Então, eu observo aquilo, eu levanto hipóteses, eu faço testes. Então, a ciência permite que eu observe, levante hipóteses, que eu tenha um papel de exploração, né? Esse é um elemento. A tecnologia, ela tem muito barulho aqui em casa. A tecnologia, ela vai trazer um meio, né, para aplicação, para o desenvolvimento desses projetos. Então, a gente tem o T do STEM, da tecnologia, muito próximo das possibilidades de solucionar esses problemas. A matemática pode ser identificada como uma linguagem, né, uma forma de analisar, de transformar esses dados em resultados, efetivamente. E a engenharia como um processo que permite a construção. E aí que vem o legal do H, que está ali no meio do STEM, que não é à toa, né, como eu falei antes, o H como um pilar, como uma base para que esse processo ele aconteça. Então, H é algo que vai dar sustentação, né, para que esses projetos eles sejam possíveis. Então, vamos pensar o seguinte, é muito difícil que eu consiga imaginar um projeto que ele não tenha um contexto social. Lá no Bileb, a gente trabalha muito com questões que fazem as crianças e os jovens pensarem sobre as possibilidades, por exemplo, de exploração espacial. Então, pensar em fazer uma criança, né, de diferentes idades, pensarem em como colocar, né, na possibilidade de sair do nosso planeta e ir para outro planeta, envolve, sim, conhecimentos de ciência, tecnologia, engenharia e matemática. Mas olha como as humanidades estão presentes aí, né? A gente tem que pensar, por exemplo, quem seriam as pessoas, né, que iriam primeiro? Como essas pessoas seriam selecionadas? Mais do que isso, o que, que nós, enquanto população, estamos fazendo com o nosso planeta Terra, né, para que seja necessário pensar nisso, em sair aqui da Terra. O que, que a gente está fazendo para que seja necessário investir tanto dinheiro,
tanto tempo e tanta pesquisa. E aí a gente pode trazer questões sociais, questões sanitárias, questões de meio ambiente, para uma discussão que está intimamente relacionada à ciência, tecnologia, engenharia e matemática. Então, as humanidades aqui, elas vão dar essa sustentação para essas atividades. Mas para isso, gente, para que a criança, o jovem, né, consiga fazer essa relação e perceber essa relação entre as diferentes áreas, nos projetos que seguem a abordagem STEM, assim como nos projetos que seguem a lógica da aprendizagem criativa, nós temos uma necessidade de aplicação prática. Então, por isso, nós falamos que aqui na abordagem STEM e lá na aprendizagem criativa, né, o foco deve estar no desenvolvimento de projetos. Então, é a partir dessa aplicação prática que a gente vai perceber as aplicações efetivamente, né? Então, a gente tem, por exemplo, um outro projeto, e eu gostaria que os professores pudessem contar um pouco para a gente aqui sobre projetos que vocês já aplicaram, né? Aquilo que já foi feito. Um projeto, por exemplo, que a gente usa lá no Bileb, é o de fazer com que os alunos percebam, os nossos pequenos astronautas, pequenos cientistas lá, né, compreendam de que forma a linguagem ela é importante para o nosso dia a dia. Então, existe um disco, o Disco Dourado, que foi proposto por Carl Sagan e que está na Voyager, que é uma sonda espacial que já está há 60 anos no espaço, né? Já saiu até do nosso sistema solar. Mas, então, a Voyager, ela carrega esse disco que tem diferentes formas de comunicação, diferentes formas de... que representam todo o nosso planeta Terra, né? Então, a ideia é que se um dia eles chegarem em outras civilizações, essas pessoas, ou esses seres, né, poderão nos conhecer. Bom, ok. As crianças ali no Bileb, elas vão desenvolver um projeto em que elas têm que criar essa forma de comunicação, em que elas têm que também enviar uma mensagem, identificando quais são as questões, por exemplo, que nos identificam enquanto seres humanos, né? O que é importante que outra civilização conheça sobre nós. Se eu precisar criar um código, como esse código vai ser desenvolvido? Como esse código vai ser compreendido? Quais são as principais características que nós temos, que devem ser demonstradas? Então, as crianças, elas vão criar também o seu disco a partir da compreensão do que é essa sonda espacial, de que forma, né, ela se desloca, enfim, e qual é o objetivo dela. Então, eles vão trazer para a sua realidade, criando o seu próprio disco, identificando quais são os elementos principais. Um outro projeto que leva em consideração a abordagem STEM, ele está relacionado a ensinar conceitos físicos, conceitos que muitas vezes estão tão longe, né, tão difíceis assim da gente compreender no nosso dia a dia, trazendo eles para a nossa realidade. Então, as crianças e os jovens, eles se enxergam, se imaginam como um astronauta que teve um problema na sua nave. E esse astronauta, ele tem que pensar uma forma de pousar a sua nave usando só aquilo que ele tem dentro da nave, né, para fazer esse reparo. Esse reparo acontece, a gente simula ele usando sucata e um ovo. Então, o ovo é o astronauta. E a partir da sucata, as crianças, os jovens, eles têm que criar algo que vai salvar esse astronauta de um arremesso do ovo, do segundo andar, de algum lugar. Ok. Nesse projeto, as crianças têm que primeiro pensar quais são os elementos envolvidos, quais os materiais eu posso usar, qual deles será que vai facilitar ou garantir que esse ovo
pose, né, de forma mais adequada e não quebre, então que o meu astronauta ele não sofra. Então a gente tem aqui um processo de investigação, de levantar hipóteses. As crianças vão criar um protótipo, então elas vão desenhar esse projeto, vão pensar quais são os materiais que eles têm disponíveis, quais são os elementos que eles precisam para fazer essa união. É, então, esse desenvolvimento de um protótipo é algo muito próximo lá da engenharia, né? E depois eles testam e refazem esse protótipo. Eles vão identificar elementos físicos. Então, enquanto o projeto é desenvolvido, eles vão percebendo, por exemplo, que não adianta, não, a questão, eles pensam muito sobre o peso, né, então em colocar materiais mais leves, por exemplo, para cair mais devagar, e aí a partir de algumas orientações voltadas mais para a área de física, eles percebem que isso não gera um impacto direto, mas que o formato da nave, esse sim, pode gerar um impacto na velocidade que esse material vai cair. Enfim, eles vão desenvolvendo uma série de elementos, de competências, vão empregando diferentes conhecimentos, até que eles chegam no ponto de realmente arremessar o ovo. Agora, pessoal, vamos pensar o seguinte, o fato de arremessar o ovo só e ver ele quebrar ou não quebrar, não tem a ver com essa estratégia. Com essa abordagem STEM, ou mesmo com o processo de aprendizagem criativa. Agora, de que forma essa construção vai ser feita, e quais os insights, os elementos, quais as possibilidades nós vamos trazer para os nossos estudantes, isso sim possibilita e potencializa a aplicação dessas abordagens. Nós temos... Nessa estratégia, por exemplo, do ovo, nós temos um caminho que a criança deve percorrer. Um caminho que inicia lá com a identificação do problema, então tem uma narrativa que conta para eles a situação em que eles se encontram, né, e o que eles têm de materiais disponíveis, mas a gente não entrega todos os materiais, eles podem selecionar alguns. Eles têm, depois disso, uma etapa de levantar informações, fazer o protótipo, o desenho. E aí tem uma etapa muito importante, que é a etapa de teste, onde eles vão arremessar esse primeiro projeto, que pode ainda não ser nem com um ovo, pode ser só o protótipo mesmo, e identificar o que será que eu preciso melhorar? De que forma esse projeto pode se tornar mais efetivo? Então, entre eles, entre os pares, as crianças vão trabalhar para identificar os elementos que vão melhorar esse projeto, ou que vão garantir que esse projeto tenha um resultado melhor. Então, eles vão dizer, olha, fulano, eu acho que o teu projeto, ele está muito pesado. Aí a gente vai ver, mas será que isso impacta ou não impacta? Ah, eu faria de tal forma. Então, eles vão construindo juntos. E aí, eles chegam no projeto final. Gente, eles arremessam o ovo e, normalmente, o ovo quebra na primeira vez. Né? E isso não é um problema. A gente está falando sobre um processo em que o teste, o erro, perdão, ele é muito valorizado. Porque no momento em que ele erra, ele volta para o processo. Ele volta a refletir sobre de que forma isso aconteceu e aplica novamente. Gente, eu trouxe aqui um exemplo que ele pode ser aplicado para diferentes idades, né, e com diferentes objetivos. Eu posso trabalhar um processo de comunicação, pensando nas linguagens, então eu posso desenvolver um projeto aqui com as crianças em que elas tenham que construir essa história, representar, criar um blog, criar um diário, né, sobre essa aplicação. Eu poderia também usar um problema mais real, do ponto de vista de algo que acontece no nosso dia a dia mesmo, né? Então, pegar uma situação muito mais corriqueira, mas para vocês todos sabem bem disso, mas para criança essas temáticas, elas são muito interessantes. Então, a gente contextualiza, a gente traz uma história e nela nós identificamos esses elementos.
dos projetos, né, do trabalho em pares, do pensar brincando, quando a gente se diverte, se envolve, se engaja efetivamente, que são os elementos lá da aprendizagem criativa, e ainda os elementos do STEM. Percebam que não necessariamente todas as áreas elas têm um papel idêntico, né? Ou eu tenho a tecnologia como algo de tecnologia digital. A gente tem aqui uma união entre diferentes conhecimentos. Eu não consigo resolver esse problema somente usando a física, né? O cálculo físico sobre a aerodinâmica, sobre a questão da aceleração gravitacional. Eu preciso também avaliar quais são os materiais que eu tenho, por exemplo, e isso tem a ver com a construção do protótipo. Então, os conhecimentos, eles estão todos muito próximos, né? E essa é uma questão interessante desses projetos. É muito difícil pensar um projeto que leve em consideração a abordagem STEM e a aprendizagem criativa e que não tenha um pouquinho desse mão na massa. E, gente, o mão na massa é criar um blog, por exemplo, né? Onde as crianças, os jovens, eles tenham que desenvolver uma pesquisa, eles tenham que criar algo. Então, é importante que a gente pense aqui que ter consciência sobre a necessidade de integração entre essas diferentes áreas vai me auxiliar no desenvolvimento desses projetos. E quando a gente fala em projetos assim, muitas vezes o professor pode dizer, não, mas lá na minha escola eu não tenho um espaço maker para que eles criem. Lá na minha escola eu não tenho um ambiente que permita o desenvolvimento de algo muito específico. Mas não é isso que vai limitar a nossa aplicação. E como eu falei lá no começo, e eu vou perguntar lá no final, eu tenho certeza que agora, resgatando a prática docente de vocês, talvez vocês identifiquem, não, mas peraí, aquele projeto que eu já faço, ele tem muitos desses elementos. Então, quem sabe inserir alguma coisa a mais para tornar ele mais potente, mais robusto, né? A gente não está aqui dizendo que se deve descartar ou inserir todos os elementos novos, mas muitas vezes potencializar aquilo que nós já desenvolvemos nas nossas práticas, né? E aí, essa questão essa pergunta, né, sobre aquilo que a gente faz no nosso dia a dia, eu gostaria que vocês respondessem também lá no nosso Mentimeter, né? Então, a gente tem o mesmo link de antes, que é, vocês podem digitar gg.gg/STEM-SME, STEM, hífen, SME. Muito obrigada, o pessoal colocou, vai colocar aqui no nosso, nos comentários também, para facilitar o processo, então vocês podem clicar direto ali. Ou vocês podem ler o QR Code com o celular de vocês. Gente, eu quero saber o seguinte, essa prática STEM, eu já estou passando para que vocês possam responder, essa prática STEM, ela faz parte de alguma coisa no meu dia a dia, ou eu estou muito enganada aqui pensando, não, não tem nada a ver, nunca usei nenhum desses elementos. Contem aí, ó, ainda não faz parte, né, tem professor que contou, então temos aí uma excelente oportunidade para começar a inserir alguns elementos. Identifiquei alguns elementos, que legal, mais pessoas já responderam isso. Quem identificou alguns elementos, eu vou achar muito legal, se puder contar para a gente aqui no chat. Olha só, a professora Virgínia perguntou qual a conexão se pode fazer do STEM com as linguagens como o inglês. Professora Virgínia, tem tanta coisa legal, né, para trabalhar em relação às linguagens. Se nós formos pensar, olha só, depois eu entro na questão do inglês propriamente, mas a linguagem agora, a gente tem passado por um momento em que se fala muito em processo científico, não é mesmo?
Olha, eu estou acompanhando os resultados aqui com vocês. Fazem parte do meu cotidiano, alguns professores já disseram que sim. Legal. É, mas então, voltando. A gente tem passado por um momento em que cada vez mais se fala sobre o processo científico, né? Acho que as pessoas nunca acompanharam tanto o fazer ciência como a gente tem acompanhado agora. A gente está vendo o passo a passo para o desenvolvimento de uma vacina. Então, todas as etapas de teste, né, as três fases, isso é algo que não acontece agora, que acontece há muito tempo, e as pessoas estão tendo a oportunidade de conhecer. Ok, a gente teve uma situação, e eu não quero entrar aqui em questões políticas, em discussão sobre a forma como está sendo conduzido, mas a gente teve uma situação da demonstração dos resultados de uma das vacinas lá em São Paulo. Isso gerou muita polêmica, porque, afinal, então, a vacina tem 50% de eficácia, ou é 70%, ou é 98%, o que, que quer dizer essa eficácia da vacina? O processo de comunicação científico é um processo fundamental. O processo de conseguir fazer a população compreender aquele resultado é tão importante quanto o desenvolvimento, efetivamente, daquela vacina, por exemplo. Porque tu gera uma segurança nas pessoas, na comunidade, nas pessoas que vão utilizar. E a gente viu isso como um gap muito grande para muitos, né? Então, as linguagens ou aquela habilidade lá da BNCC, aquela competência geral, perdão, de comunicação em diferentes formatos ou de argumentação, eles aparecem aqui nesse processo STEM de uma forma muito importante, né? Porque não adianta eu desenvolver um projeto, eu ter um resultado muito legal e eu não conseguir demonstrar isso. Ou eu desenvolver um projeto, ele ter um resultado muito legal e não gerar impacto. Eu posso pedir para os meus estudantes, por exemplo, fazerem um projeto de conscientização num período eleitoral, né? Um projeto que explique quem pode votar, quem não pode, quais são os meus direitos, os meus deveres. Aí eles vão fazer uma pesquisa muito legal sobre esse tema, né? Vão desenvolver argumentos. Mas se isso não chegar efetivamente para a população de uma forma clara, da forma como a população deve compreender, essa comunicação, ou esse projeto, ele se torna inviável, né? Ou ele não traz o resultado efetivo. Então, as linguagens, elas estão muito próximas. É, e eu acredito, professora, que, né, comentou sobre essa questão, que o inglês, por exemplo, hoje a gente abriu muitas portas, né, para o conhecimento, para trazer elementos de todos os lugares, mas o inglês, por exemplo, ele está muito perto, muito mais perto da gente. Com o fato da pandemia ter nos trazido para próximo desse contexto online, eu posso pensar, por exemplo, em trazer um estudante de uma comunidade totalmente diferente da minha, e a partir dele, dessa experiência, construir algum projeto. Então, eu tenho as redes, né, de uma forma muito mais próximas. E aí, de que forma inserir a ciência, o processo científico, a tecnologia, as engenharias e a matemática, vai depender muito de qual é o meu projeto, o meu objetivo. Mas eles devem ser conscientes nesse projeto, né? Olha só, fico muito feliz que muitos dos professores que responderam disseram o seguinte, que já identificam alguns desses elementos na sua prática, né? Então, quer dizer, eles já identificam que é possível aplicar, né? E agora, essa abordagem, essa ideia de uma educação bastante baseada em projetos, né, com uma estratégia bastante interdisciplinar, que relacione diferentes áreas, que seja centrada num processo de aprendizagem criativa, ela também nos faz pensar sobre aquele modelo, e aqui sem nenhum tipo de julgamento, enfim, mas aquele modelo mais tradicional de ensino, né, onde o aluno está sentado ouvindo e eu estou ensinando para ele, o aluno tem uma postura muito passiva de receptor daquela informação. Então, de que forma tornar esse processo
mais participativo. É claro que tem momentos em que uma aula expositiva, né, um momento de exposição, ele é muito importante e deve ser muito valorizado. Mas de que forma inserir? Nós sabemos que as pessoas elas gostam de criar, né? Então, criar coisas, desenvolver projetos, faz muito parte do nosso dia a dia, né? Então, tem uma questão que surge que tem relação com os processos de aprendizagem ativa. Então, tanto a abordagem STEM quanto a aprendizagem criativa, elas estão muito próximas dessas metodologias ativas, que nada mais são do que estratégias que permitem ou que trazem o aluno para um papel muito mais ativo e de protagonista efetivamente, né? O aluno envolvido, engajado nesse processo. Agora, no processo de ensino remoto, a gente tem muitas ferramentas que, inclusive, vão potencializar esse processo de aprendizagem significativa, aprendizagem ativa, né? Então, a gente tem um processo que foca bastante no processo e não no resultado final. Então, a gente, aqui um exemplo legal é lá nas matemáticas, né? Qual é, afinal, o resultado final esperado com uma questão matemática? A compreensão do problema que foi colocado, ela não é tão importante quanto a conta final que o aluno faz? Então, o aluno que se descuida e erra lá no fim, ele está 100% errado? Ou o fato dele ter conseguido compreender o objetivo da questão também não deve ser valorizado? Numa abordagem, num projeto com abordagens tem, por exemplo, aquele do ovo que eu contei, não é somente o cálculo, né? A gente está falando de um processo muito mais completo. A aprendizagem ativa, ela propõe isso. Ela propõe também que é necessário que o estudante leve em consideração o contexto onde ele está inserido. Então, se, por exemplo, eu posso propor uma campanha de conscientização sobre ou uma forma de resolver o problema dos animais de rua abandonados, né, ou uma forma de solucionar um problema de consumo excessivo de energia lá da minha escola mesmo. Esse contexto, pensar soluções para problemas reais, torna esse processo muito mais significativo. Esse é um elemento também ali das estratégias de aprendizagem ativa. E outra questão é o feedback permanente, né? Então, eu preciso ter um feedback permanente, um feedback ou acompanhar de forma permanente o meu estudante para que haja esse desenvolvimento das atividades. Gente, eu não faço um estudante criar o protótipo e lançar o ovo do segundo andar, né, para ver se aquele ovo sobreviveu ou não, e não deu certo, a gente parte para a próxima, ou eu não faço nenhum acompanhamento. Bem pelo contrário, a gente fica o tempo todo fazendo um feedback, um acompanhamento, avaliando de que forma aquele projeto está sendo desenvolvido. Então, são elementos de protagonia, de papel do aluno, né, bastante de protagonista, de foco no processo, de feedback permanente, de relação com o estudante está inserido, que fazem parte ou que dão sustentação para que esses projetos interdisciplinares aconteçam. E lembrem, percebam, né, que a gente não está aqui falando de nada novo, a gente não, nada que seja desconhecido para vocês. Esses elementos aqui da aprendizagem ativa, eles fazem parte das principais discussões sobre os processos educacionais. O que nós estamos propondo, ou o que eu trago aqui como reflexão, é justamente essa conscientização. Quais são os elementos presentes na minha prática? De que forma eu posso integrar as diferentes áreas no meu dia a dia para tornar essa situação, né, de ensino mais próxima da realidade do meu estudante, mais interessante, mais atrativa, e assim desenvolver esses projetos interdisciplinares. Professora,
A Maria Helene falou que os projetos dão certo, né? E isso é muito legal, porque nem sempre os resultados são aqueles que a gente espera. E esse é um papel muito importante do educador, né? Que a gente consiga relevar, compreender que realmente essa trajetória, ela vai ser, por vezes, muito mais importante do que o próprio resultado final. Isso não quer dizer, pessoal, que num projeto com essa abordagem, a gente larga o estudante e ele vai ter o resultado que quiser. Não, a gente vai construir formas, mecanismos de ir acompanhando e lidar com esses diferentes resultados de forma mais leve, né? Então, como que ele chegou naquele outro resultado? Esse é um resultado válido ou não? Né? A falta de resultado, às vezes, já é uma ótima forma de propor um debate para o meu aluno, né? Para que a gente feche aqui, eu tenho mais uma pergunta para vocês, porque esses resultados desse mentimeter, eles vão ficar registrados, né? Então, depois a gente vai poder, inclusive, compartilhar, enfim, né? Depois a gente vê isso bem certinho. Mas a gente tem aqui uma ideia de diferente. Eu gostaria que vocês registrassem o seguinte. Eu já faço alguma atividade sobre esses processos para quem disse, né, que já identifica alguns elementos na sua prática. Então, eu já faço atividades nesse sentido. Conta um pouquinho, um pedacinho dela para a gente. Não faço ainda, mas tive um insight, uma ideia de alguma aplicação. Conta também para a gente. Não deixa de registrar essas ideias de atividades que surgem. Ou então vai dizer assim, está longe ainda da minha realidade, preciso me reunir com diferentes professores de diferentes áreas. Então, esse é o próximo passo que eu vou dar. Pode ser? Vou pedir de novo, pessoal, para colocar aqui no chat o link, né, para esses resultados que a gente vai propor que os professores compartilhem, né, ou essas ideias de atividades, porque depois isso pode ser compartilhado com todos, é tão bom, né, que a gente possa conseguir interagir com os nossos colegas e ver as diferentes atividades que são desenvolvidas. Certinho, professor? Paulo? Certinho, certinho, Erika. Eu não sei se o pessoal tem alguma pergunta para fazer. De novo, Maria Helena, ali os projetos dão certo. Nem sempre os resultados é o que esperávamos, o que importa é a trajetória. A trajetória nos mostra como melhorarmos, né? É verdade, professora. A trajetória, acompanhar o desenvolvimento das atividades, né, pelo estudante é algo fundamental, né? Acompanhar de que forma ele chegou naquele processo, quais hipóteses ele levantou para iniciar o seu projeto. Então, a trajetória realmente é fundamental. Perguntas, pessoal? Oportunidade de fazer perguntas? A Virginia já foi respondido, né? Qual conexão podemos fazer do time com a Sim, a gente conversou um pouco sobre, né? Eu acho que era isso, né? O pessoal adorou, amei, só comentários de muitos elogios, que isso se transforme, né, lá no dia a dia, em ações práticas. Né? Paulo, olha só, alguns professores foram colocando, depois eu vou compartilhar, né, com todos, mas algumas atividades que já são desenvolvidas, né, a professora Maria Helene, por exemplo, contou que todo ano eles elegem um tema como pretexto, né, para desenvolver esses projetos, e isso é muito legal, né, que haja essa relação efetiva entre as diferentes, para que haja essa relação, é necessário realmente
que os professores estejam conectados, né, que haja essa conexão entre as diferentes áreas. E aqui, para todos os níveis de ensino. Se eu posso trazer um professor lá do Fundamental 2, de ciências, para me ajudar a pensar um projeto para o primeiro ano do Fundamental 1, é fantástico, a gente potencializa muito, né? Então, compreende de que forma essas áreas estão conectadas. Se nós estamos falando que os alunos devem trabalhar de uma forma interdisciplinar, de uma forma a reunir diferentes áreas, eu não posso não propor esse mesmo modelo também na minha atuação, na minha prática, né, na minha relação com as diferentes áreas, para o planejamento e desenvolvimento das minhas atividades. Então, a gente entra agora num momento em que os estudantes, eles voltam de um contexto completamente diferente de ensino remoto, né, e eu imagino, e eu posso estar enganada, vamos esperar para ver como é que vai ser, mas eu imagino que os alunos, eles vão voltar também esperando um pouco diferente, né, eles tiveram uma experiência de estar dentro de casa um tempo, de ter aula remota, de ter mais acesso à tecnologia. Eu sei que é uma realidade que talvez seja mais difícil para alguns estudantes, para algumas comunidades, né, mas, de forma geral, o aluno também foi impactado por essa mudança. Então, agora ele volta com uma expectativa também. Quais são as próximas mudanças? Será que a gente consegue voltar para aquele modelo anterior? Ou será que não é importante aproveitar essa mudança, esse período, para propor mudanças? E isso acontece a partir dessa relação entre as diferentes áreas. E por isso eu convido, né, os professores e aproveitem essa oportunidade que a Secretaria de Educação está dando, inclusive aqui nessa semana de formação, e que eu tenho certeza que vai fazer parte da atuação desses próximos anos, que é justamente essa possibilidade de relação, de trazer um ensino mais prático, mais próximo da nossa comunidade mesmo. Abrirmos para que a ideia de que eu sou professor de língua portuguesa, eu trabalho dentro da minha caixinha, é o professor de ciências dentro da caixinha dele. Você falou uma coisa que talvez muitos de nós já tenhamos pensado, mas lá no dia a dia não tenha sido feito ainda. Que ótimo o professor de ciências se reunir com o pessoal dos anos iniciais e propor, sugerir ou apoiar em alguma coisa que seja ideia dos professores, geografia, história, enfim. Abre-se agora um leque, claro que nós e lá, nas escolas, nas coordenações, vamos ter que abrir esse espaço para conversa, porque isso só acontece de fato quando há conversa, quando há planejamento, quando há uma possibilidade de se discutir isso, né? Mas que o novo, a nova realidade seja realmente nova, né? Isso aí. A professora Betânia está contando que ele fez, o filho dela fez a experiência do ovo lá no Bilep. Gente, os projetos, eles estão abertos, né? Se vocês quiserem conhecer um pouquinho mais, eu não vim aqui para falar sobre o Bilep em si, mas acaba que eu uso ele muito como referência, né? Por causa das atividades que a gente desenvolve, e como um ambiente não formal de ensino, a gente consegue ter alguns espaços e algumas possibilidades que a falta de limitação de disciplinas, por exemplo, nos permite, né? De conteúdo, enfim. Então, todos os professores e professoras que estão aqui, sintam-se muito convidados a conhecer, né, a compartilhar com a gente. Eu vou colocar aqui no chat o meu arroba, lá no Instagram, porque eu sei que é uma ferramenta que hoje os professores usam. Eu recebo mais contato lá do que até no e-mail, muitas vezes, e o meu contato de e-mail. Então, querem conversar sobre um projeto, tiveram uma ideia, gente, adoro compartilhar, construir junto, né? Então, vamos ficar muito felizes de ouvi-los, tá bem? É isso aí. Verônica, muito agradecer pela manhã, eu acho que foi muito proveitosa, e pelos comentários também, todos adoraram. Queremos contar contigo em outros momentos, e quizá em breve, pessoalmente também, dando
trabalho, mas muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Obrigada a vocês pela oportunidade, obrigada por estarem propondo essa semana tão intensa e tão importante para a educação aqui do nosso município. Tenho certeza que vai gerar impactos muito positivos. E professores e professoras, muita força para encarar esse novo ano. Vocês construíram muito no ano passado. Eu tenho que dizer que semana passada eu caminhei na rua para me despedir, então, professor Paulo. Mas a semana passada eu caminhei, eu estava na rua à 1:30 da tarde, quando algumas escolas da rede privada, né, estavam iniciando suas atividades. Então, tinha muita criança nas portas das escolas, e essa semana eu não saí de casa praticamente, né, mas eu cheguei a encher o olho d'água, assim, de ver movimento de novo, né, de ver aquelas crianças com mochilinha, andando, caminhando, enfim. Então, eu que não sou professora atualmente dentro da sala de aula, me senti dessa forma. Eu imagino que ver os estudantes de vocês, assim que for possível, né, vê-los novamente, poder ter contato, isso já traz muita força. Então, vocês se pensem em tudo que vocês desenvolveram no ano passado, em todos os obstáculos, todos os desafios que vocês enfrentaram, porque eu tenho certeza que esse ano vai ser um ano de colocar muita coisa em prática, de voltar, e vocês têm um papel fundamental, né? Então, parabéns por estarem, professores que estão assistindo, que estão acompanhando a formação, parabéns por estarem aqui, né? Eu sei que a nossa carga de trabalho do dia a dia de educador é muito grande, e mesmo assim, vocês buscam a qualificação, vocês aproveitam esses espaços. Então, parabéns e muito obrigada, muito obrigada, e muita força. E é isso aí, um abraço e vida longa e próspera para todos, né? Vida longa e próspera. Isso. Obrigado, aí, pessoal. Aqui é assim. Obrigado, pessoal.